Cara Feliz Ano Novo, é, é o verdade. primeiro ano, ano né? Exatamente. <laughs> isso aí, na primeira semana. Demos tá a largada, ano, né? é, é. Isso aí. Tá Seguinte, o Achala Podcast no ar, cara, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Tá ligado que foguete não tem ré, então ó, subindo, né? Só subindo. É isso aí, Elon Musk já fez um foguete que tem ré. Pô, cara, o Elon Musk, <laughs> ele tá desbancando o Bud Khalifa lá de Dubai. É Verá. Ele vai construir um prédio duas vezes aquele tamanho. Pô, é então o cara assim, Ele desbanca <laughs> o foguete, não tem ré, ele desbanca é. tudo. Mas foguete não tem ré, irmão. Porque o foguete do Charla não tem, né? Não, só pra cima. Então é o seguinte, ó. Dá o like aí na live. Seja muito bem-vindo, beleza? Se inscreva no canal. Muitos planos pra gente colocar em prática esse ano. Temos uma reunião outro dia, hein, cara? É, é. coisa rara do Charla. <laughs> Mas rendeu, ficamos horas uma O ano inteiro irmão. mapeado. É, é, é isso mapear aí. mapear o ano. Então, ó, like na live, beleza? Outra parada, ó. O Charla Podcast é um podcast, certo, Beto Júnior? Certo. Então você, você, você pode só ouvir. E somos, neste momento, o segundo oh. podcast de esportes mais ouvido. Terminamos do Brasil, um ano ali, no Spotify. Atrás só de maromba. É de futebol. <laughs> isso! De futebol somos o primeiro. Exatamente. Então, ó, Spotify e Deezer. Nos siga lá no Spotify e no Deezer, beleza? Se você estiver ouvindo a gente agora ou no Spotify ou no Deezer, somos um canal no YouTube. Se inscreva no canal também, beleza? Siga o Charla Podcast nas redes sociais, arroba Charla Podcast em todas elas. Instagram, TikTok, Twitter e também no Quai. Lembrando que para esse papo aqui, você pode mandar a mensagem normal, a gente vai lendo ao longo da resenha, mandou o superchat a gente lê aqui no ar, o superchat é prioridade, beleza? Eu sou Bruno Cantarelli me segue lá na gente também, arroba Cantarelli Bruno em todas elas, é nóis do meu lado, meu parceiro, arroba o Beto Júnior underline, né Beto? Exatamente, estamos junto Tudo bem, Beto? Feliz ano novo, Beto. Feliz ano novo a gente se falou novo. ali no grupo, cada é. um botando foto com cerveja, champanhe Eu não fogos. consegui botar foto da minha... É porque você é meio dia colocou uma foto com um <laughs> ato... Sabe, com os AP3, quando Exatamente. deu meia-noite, Já era, guerra Você não tinha mais coordenação motora, né? Tentei aparecer bem nas fotos, é, não rolou, irmão. Não deu, eu entendo. Não. Não, mas né, o último dia do ano é pra isso mesmo pra lavar a alma. É, isso aí. Mas foi muito bom, graças a Deus, 2022 foi um ano maravilhoso. Conseguimos bater nossa meta dos 300 mil ali no finalzinho. E, no finalzinho, isso e, aí. E entrando com essa primeira charla de 2023, com, como você disse, com vários projetos ambiciosos. É. E vamos bater todas as metas e, do e dobrá-las também. Vamos que vamos, meu parceiro. Aqui, ó. Já tá até com um sonzinho aqui no celular, porque o cara já tá aqui com a gente, mano. Já esteve aqui no Charla Podcast. É, é. A gente é um grande prazer, referência o do retorno. jornalismo. É. E, mano, quando veio aqui, bombou, né, na primeira Boa. vez, mano? E agora também vai. Durante muito tempo foi a charla Sério? mais vista do canal. Opa, aqui. Várias aqui. notícias. Exato. Lembra da SAF do Botafogo? SAF é. do problema. Agora temos um ano de SAF. É. Temos, né enfim, contratações pra essa temporada. Luiz Castro, gente, TV aqui. Exatamente. <laughs> o cara tava na Copa do Mundo. Também, exatamente. Ah, é. Tem umas coisas boas aí Não pra é falar. Aí. Resenha nova. Vitor Sérgio Rodrigues, o VSR. Palmas pra ele! Boa, <laughs> Obrigado, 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 obrigado. Bem-vindo mais uma vez Pô, aí, irmão. VCR, Pô, pra gente é uma honra você ser o primeiro convidado do ano, cara. Pô, obrigado. Pra mim, honra minha, né? O, o, o Matheus, né? Matheus, é, que entrou em contato ó, comigo ciúme. lá. É. E aí é aquele negócio, né? Que eu tô aqui no. Eu moro em São Paulo, desde 2019, desde janeiro de 2019, eu moro em São Paulo. Aí venho passar aqui o fim de ano, fim de ano porque, né? Dá um, dá um refresco, eu tô de férias, porque eu fiquei no Catar lá, né? Enfim, aí eu falei, aí o Matheus me ligou, falei, pô, meu irmão, deixa eu ver aqui um negócio, que eu tô de férias <laughs> com a família. E aí, meu, pô, tu sabe quem é que, que é, né? Consultar, pô, né? Isso que eu já trabalhei dois dias nas férias, né? Que infelizmente o nosso rei nos deixou. Sim, aí. Sim. E aí o a TNT Esporte lá falou, pô, a gente vai fazer umas lives, não sei o quê, ficamos no ar, hum. deu um super sucesso, as lives lá que a gente faz. E aí falou, pô, tu tá aí? Eu falei, não, lógico que eu tô à disposição, né? É a morte do maior de todos, né? É, então, então, assim, aí eu fui trabalhar dois dias. Aí, beleza. Como era a morte do Pelé, minha, minha mulher já ficou meio assim, tá meu, bolô, beleza, tá de pé, tá não sei tá o mas tranquilo. Aí ela, o cara falou: ó, vamos fazer lá, eu falei, cara, deixa eu ver. Aí ele me deu duas opções: uma da tarde e, oito, e, e sete e meia da noite. <laughs> À uma da tarde, já não me agradava, porque da outra vez. Eu vou falar aqui. Ah, é. O amigo aqui não tem essa. Da outra vez, <laughs> eu não comi. Aqui, ó. É. Da outra vez eu não comi a pizza, pizza na forneria falando, Eu não comi e aí o gordo, o gordo. Sabe é, eu passei bordo. um ano falando, porra, eu deixei de comer uma pizza boa pra cacete Então assim, aí eu falei, já não quero sete horas, eu quero isso aí. Já não quero ir uma da tarde porque, né? Mas vou de novo perder, não vou a pizza, mas principalmente por quê? Porque eu ia ter que que comandar ia ter que <laughs> acertar com a patroa. Que compor, né? Aí eu é. falei, Fabiana, o que, que você vai fazer amanhã? Ela falou: não, amanhã eu vou encontrar minhas amigas do. do, que, do, do onde eu trabalhei e tudo, aproveitar. Eu falei, que horas é? ela? falou, ah, é à noite. Eu falei, opa. Aí eu falei, pô, ela, ela vai botar umas sete ela vai, elas vão se encontrar às sete horas, porque tá todo mundo trabalhando, vai ser depois. Aí eu falei, bota umas oito, oito e meia. Que dá que aí a... dá. E aí eu não tive falação nenhuma. Oh. Porque se eu chego e falo assim, ela vai falar saindo de casa, nas férias, pra ir ficar falando de futebol é um e não sei o quê. Já faz um ano todo isso. É, já isso. faz um ano todo. Aí eu falei, não, não deu nada. Que já é um pra você. Já é casado há 25 anos, você tem que entender <laughs> estratégia. os estratégias. Tem que ir nas Já atalhos. diria o Capitão Nascimento. Estratégia, do grego, <laughs> estratégia. estratégia. Aí já foi assim, não deu nada. Mas quando eu falei que eu vim aqui pra vocês, ah. ela falou, ah, eu conheço. Pra minha mulher conhecer, por quê? Caramba, olha só, que legal. Porque ela assistiu inteiro. O Charla com o Renato Kaiser. Pô! Ela assistiu não, inteiro, Carlos Kaiser, Carlos, Carlos, não, Carlos. É, não É, Renato? Carlos, Kaiser. Ah, o é. Carlos, Carlos, Carlos Kaiser, é Renato é que fazia, fazia exatamente. É. É. é, exatamente. Sabe por quê? Porque o, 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 o irmão dela, <laughs> o irmão dela é o Fabão do Arruda. Vocês sabem quem é? O ah, que toca, que, toco, sei, que do, grupo o grupo Arruda surdo, do, do ah, Arruda. É. é o irmão dela. E o Kaiser é parceiraço do Arruda. Ah. Então vira e mexe, o, vira e mexe o, <laughs> o, o Fabão na, o Fabão já falava é. do Kaiser, não sei o então, Até agora a gente foi no, no, lá no Beco do Rato. Ah. Na, quando foi? Foi na. Terça-feira, exatamente é, terça-feira terça-feira foi... a gente foi é produção e mano. o cara o cara não é produtor o cara é um stalker. ele é um detetive particular é é que eu ando na linha se eu estiver fazendo merda ele vai ligar pra minha mulher e vai falar ó, oh, é. pô, é, Só a gente cobra ele o Matheus e é, as já as já novas é, exatamente aí o, o Kaiser passou lá no, no Arruda Puta, aí, aí, é, é, aí, aí, momento, né? aí aí ela falou não, então beleza Os, ah, eu ah, gosto ah, dele lá vai eu vim aqui também outra coisa Carlos Kaiser 2 não, é, o programa é, do nossa. Kaiser era é antológico, O programa do Kaiser era é. antológico. É, é brincadeira. Isso foi é. uma. Quando a gente se juntou, o Cantarelli, a gente se juntou aí, todo mundo. Vamos botar no ar esse negócio. o Cantarelli. Cara, ele tinha que falar com o Kaiser. Eu nem lembrava mais do Kaiser. Quando ele falou, olha que Kaiser, Cantarelli. Aquele doidão que, pô, parava, falei, pô, tô ligado, esse Não maluco. Fa... Ele assiste, ele fica bolado. Doidão nada. O cara que doidão foi jogador do bem, pô, parceiro é. do Renato Bell. E aí a gente. Aí o Miguelzinho falou assim, cara, eu conheço ele. Lá no, na, na, na rede é. do Leme e tal. Eu falei, pô, faz isso acontecer, rapaz. O, o programa foi antológico. E meu irmão, é. é. E, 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 e acho que ele tem muito mais história tem, pra contar ainda. Pois tá exatamente. programando aí o retorno. É, o Uau, dois, o né? dois. É, 2, né? Aí, enfim, aí eu tô é. aqui. E isso é e mesmo tranquilo. uma boa parada que, assim, é, é, quem você disse casado há 25 anos, mas temos várias pessoas compromissadas, uh -huh. inclusive, as que. Que vos tá fala, aprendendo. Tem que pedir permissão. Tem que pedir permissão. Exatamente. O Vitor Pereira ensinou isso na coletiva é. do Flamengo. <laughs> isso aí já, é outra, já vai começar. Isso aí é outro bom tema pra gente falar. Você tem que saber. Conversei ah, muito pra, com a minha pra mulher você pra, você pra você ficar casado bem, primeiro, é. você não pode querer estar certo. Ou você isso. escolhe ou estar tá certo ou, tá, ou, ou ser tá feliz. É, eu, ou você tá certo ou ser feliz. Tem então isso. E a outra, você vai aprendendo. Então, quando você puder evitar um estresse, evita. eu já fiz isso. Encaixei aqui, porque como, como ela estava indo. Com, é, encontrar na as encontrar é. Ah, falei, beleza, aí vai acabar aqui, a gente vai levar aqui, sei lá, uma hora e meia, duas horas, é. batendo um papo, aí eu vou lá, pego ela é e dá tudo tempo. certo, dá <laughs> tá tudo certo. Então, já estamos aqui a Tá vendo? Siga a dica de Vitor Pereira. Aprenda, Perino. aprenda. A estratégia. de <laughs> né? é Estratégia Victor, do, Victor, do grego, estratégia. Ah, exatamente. Aí Isso vai. aí. É. Seguinte, ó, dá o um like aí na live, galera já mandando muitas mensagens, continuem mandando que eu vou encaixando as mensagens aqui ao longo da resenha, manda o superchat é prioridade, beleza? Começar pela Copa do Mundo, então, que você estava lá Uhra, agora, é, sim é, é. já tinha ido a, a quantas copas ou enfim, então, como é que eu, era essa, essa, essa é é um a primeira ponto, né? que você estava eu, lá? Eu, eu já tinha, eu tinha feito três Olimpíadas, duas, quer dizer, duas fora e a do Rio de Janeiro, que eu sim. participei bastante, mas eu nunca tinha feito uma Copa do Mundo. A Copa do Mundo aqui do Brasil, a gente ficou só no estúdio, então, basicamente, né, então... E, e era uma coisa que, que eu achava que faltava para mim, mas uhum. que era uma coisa que não me tirava o sono. Se eu não tivesse ido, ia ficar de boa. Assim, não tem. Apesar de eu, ah, pô, de eu gostar muito de Copa. Eu, eu, eu calculo, eu, eu tento lembrar das coisas quando eu me pergunto assim, ah, coisa de ano tal. Tá, eu lembro qual era a Copa mais assim, perto para é. quando. É, é, foi ano de Copa? Então, assim, essas coisas. Sou vidrado de Copa do Mundo, vejo todos os jogos. Então, assim, é, tento fazer tudo, não perco um jogo. Eu sou daquela teoria que. Pizza e Jogo de Copa do Mundo, até os ruins, são muito bons. Sim, é, é verdade. Porque é pizza é assim, até pizza que é uma merda, eu sou, você é bom, eu que concordo é pizza. Com você, eu e com o Jogo de Copa do Mundo é a mesma coisa. É, Não, não é a... um jogo fraquinho, não, não, tô, tô ligado, é eu, vou Copa assistir, do mundo, é. eu vou assistir. Vou é. assistir, então eu sou dessa teoria. Mas, pô, é quando o pessoal lá do TNT me chamou, é, eu já nem esperava muito, assim, porque foi meio que em cima da hora, assim, pô, eu soube em... Eu viajei dia 16 de novembro, soube no começo de outubro, assim, então, Caramba, é, ou no final não. de setembro, alguma coisa nesse nível. Então eu já não esperava, porque tudo, porque quem não tem direitos, né? É da, tu, aliás, todo mundo, né? Todo mundo depende de bancar a viagem, Sim. Né, com patrocinador, com coisa. Então eu tava lá negociando os patrocinadores aí me chamaram. Pô, foi muito, muito foda, muito maneiro, é, ser escolhido, né, numa equipe tão uhum. boa, numa equipe que tem André Henrique Jorge Igor, tem Bruno Formiga e tudo. Então ser ser escolhido, é, foi uma emoção muito grande, muito uhum. assim, como eu tava dirigindo, eu tava dirigindo na hora, quase que eu bati de carro Caraca, com o meu é chefe falou. É uma notícia que você é, exatamente. é impactante. É, enfim, foi, foi muito legal. Aí a gente viajou, foi uma Copa num país totalmente diferente, especialmente da nossa cultura ocidental, né? É... Tem uma Copa assim, que foi, eu acho que a Copa foi bem organizada, acho que a Copa foi bem organizada, é tem algo que eu acho que nunca mais a gente vai ver que era uma Copa numa única cidade, uhum. né? Que, que, que o que o Qatar fez na prática é uma maluquice, né? Ele construiu eram oito estádios, né? Um já tinha que era o Califa. então ele construiu sete estádios. Um vai um foi, vai é, ser desmontado. tirado que é o 974 Isso. lá dos contêineres. Então ele construiu seis estádios novos no mesmo perímetro num país que raramente tem jogo cheio, por exemplo. Onde a seleção treinou, lá aquele, aquele, aquele coisa lá, é o estádio do Al-Arabi Futebol Clube. É, Al-Arabi Sports Club. Hum. É, é um dos maiores de lá. Tem sete títulos do Catar. O estádio dele tem para 12 mil pessoas e raramente chega a cinco. Nossa, Pô, você cara. vai ficar com seis ali, né? Assim. Então tu vai ficar com um de 90, o outro de 70, mais é, quatro de 40 mil... Num país em que raramente um jogo tem mais do que 15 mil. Então, assim. Caraca. Né? É... Tem, uma, tem uma. Alguns têm uma ideia de desmontar, né? É, então, tem tem um, o, o do esse, cara mas tem outro que o vai, virar... vai acabar, O outro vai virar algumas o, outras um, coisas. O centro um convenção, é. É, de convenção. É, exatamente. Aquele cidade educacional. O é. pessoal está deve... dizendo que deve fazer alguma coisa relacionada à escola. O Automama que é aquele assunto uso, quando final, né? É, o que o Automama é o museu. E tal. o outro, o Albait, que é lá na casa do cacete. Que é engraçado também, né? Pra você ver como a gente é mal acostumado. Tu vai numa Copa, tu tem que pegar avião para se deslocar, é o cacete. Essa daí eram todas as, todos as, os estádios no mesmo perímetro, e tinha um que era 50, 50 minutos, que era o all Que você tinha que pegar uma estrada, pô, tranquilá essa estrada, ah. estrada né? uma autobanda auto, auto, auto que era é. lá, Assim, que você chegava lá, mas demorava 50 minutos. Aí, Aí. essa. A pessoa falava, pô, longe, não vou é. lá, não. Lá na casa do cacete, então, era você o vê único. Como, você vê como se, se fosse na Copa dos Estados Unidos, Canadá e. Porra, e coisa, é, ravião, é, tá tudo é, que é lá, é, porra. Ravião. Continente, né? É, pô, não, é. três países, três é, é. fronteiras, três moedas, é. então vai ser tudo diferente. Mas então, assim, eu, eu acho que foi uma Copa bem organizada, uma Copa com isso legal. Teve muita gente que viu teve alguns vários, vários caras que viram todos os jogos que conseguiram fazer que é algo que nunca mais vai acontecer é. porque eu não imagino nenhum outro país é, uma tendo, que... metendo é. a bronca de construir todos os estádios no mesmo perímetro cara. não não dá ah, não dá Eu então... acho é. que depois depois da Copa do tem agora já tá decidido Estados Unidos México Canadá tem a possibilidade da América depois do de Sul 30, né? tem a candidatura de Colômbia Uruguai, não, não, é, é, Uruguai Chile, Chile Paraguai Chile, Argentina e Uruguai, Uruguai. É. Que o Uruguai no outro, é o um símbolo porque vai, é, um vai ser um centenário. E no outro, mas, mas eu, eu acho assim. Eu acho que dificilmente essa Copa vai ser aqui. Dificilmente. Dificilmente. Sabe por quê? Porque se você for ver, nunca na história da, da, das Copas, nunca, a Europa ficou. Tanto tempo. A Europa né? ficou mais do que duas sem sediar. Nunca aconteceu. Se você for ver, era. Sempre ficou uma lá e cá, uma lá e cá. Aí depois, 10, 14, que, a FIFA, né? aí depois que a FIFA mete o rodízio. É. Aí só pra você ver: tem a Copa de 1998 na França, aí tem 2002 que foi lá, para que era pra ser na Coreia, foi Coreia e Japão. É. O rodízio já era para ter começado ali. Sim. O rodízio já era pra ter começado ali. 2002. Em 2002. É, em 2002. Então era a Ásia. 2006 já deveria ter sido na África. Hum. Só que a Europa botou na mesa e falou não, vai ser vai aqui. Demorar. Aí foi na Alemanha. Ainda tem lá um negócio esquisito do voto do cara da Nova Zelândia Sim. que era pra ter votado na África, mas anulou hum. o voto. O pessoal acha que ele levou uma grana, enfim. Sempre tem essas histórias. É. Né? Aí beleza, foi pra Europa. Então já era para ter começado o rodízio, aí ficou... A é, Ásia, dois, 2002. Europa, 2006. África 2010, Pés. América do Sul 2014, 14. aí completava o rodízio. Perfeito? Porque Sim. as Américas é uma só, né? É, então é. contou aqui, a América contou uma só. Aí beleza, aí 2018 foi para a Rússia, que já é uma Europa, né? É. É. Já é uma Europa mais pro lado lá. Aí você vem, 2018, 22 Catar, 26, volta é, para América, volta para América. Aí, se 30 é a América do Sul, a Europa vai ficar 3. Eu acho muito difícil. É. Eu acho muito difícil que essa Copa seja aqui. E parece hum. que os ingleses que querem, querem, uma, que querem fazer a Copa, né? Não, mas os in... Não é Espanha e Portugal. A, que candidatura, é a candidatura que é... é Espanha, Portugal e ainda meteram uma Ucrânia para uma... ganhar é. um sentimental ali. Meteram uma Ucrânia. Disse que vai ter jogo também em Ucrânia. Pô, Espanha e Portugal? Ucrânia. É, é. é assim. Espanha, Portugal e Ucrânia. Mas seria, é. sei lá, tipo agora um, um grupo Primeira só, fase. é, sei é. lá. Então o pessoal tava metendo isso. Eu acho muito difícil. Tomara que seja, porque é muito maneiro. Pô, seria simbolismo. Portugal, seria é. simbolismo do, do Uruguai sediar e tudo depois de 100 anos. Mas eu acho muito difícil, muito difícil, porque pô, a Europa vai ficar três é. copas sem, sem sediar, sendo é. que a anterior que foi na Rússia que, né? É. Não é não é, é, é o Eurase centrão, ali, né? não é o centrão da Europa. Sim, é. Então você ficaria de 2006 até 2036. Pô, eu acho é, muita muito coisa. difícil, é, tá? acho, Não, 36 não, 34, é, 34, eu acho muito difícil que, que seja que esse, que o Uruguai ganhe aqui. Agora, vai você que, pô, você já viu o final de Champions, né? Jogos históricos, etc. E teve a final da Copa agora que, né, para muitos foi a maior final da história ah, das Copas. Eu acho foi o que maior foi. jogo que você já viu na sua vida? Sim. Cara, eu eu acho, eu, eu acho que tá tá no hall ali, cara. Tá no hall. É, cara, o jogo é muito absurdo. O jogo é muito é. absurdo. Assim, de grandes jogos que eu vi, o Liverpool e Milan também é absurdo, o Palmeiras e Vasco 4x3 também é absurdo. É, enfim, o 5x4 do Flamengo. Isso que Santos, eu ia falar, né? tá falando só de é. final, porque tem o é, 5x4 foi. É, é, assim, cara, esse jogo foi inacreditável. Isso aí foi absurdo, foi né? inacreditável. Porque assim, foi um jogo lá, trocação o tempo todo. A França, apareceu, qualidade, né? França aparecendo que tava morta, França tava morta. É. Cara. França tava morta. França tinha entregado os pontos, cara. É. Por isso aí que não investiaram o lá... Mbappé com no vazou, depois revelaram aí é. o Mbappé. É. Como é que tava no intervalo do jogo? Porra! Não, o, o Mbappé final Mbappé de Mbappé de não coma. tinha feito nada, nada cara. O Mbappé tava no bolso do Molina, cara. A Copa é. toda, a final, o final toda. Todo, né? Aí, beleza, foi lá, saiu o pênalti, que foi, acho que, a única bola que o Otamendi errou na Copa. Que é engraçado, né, assim, o é, pessoal, antes da final, o pessoal lá do, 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 da TNT pediu pra fazer uma seleção, eu botei o Otamendi na seleção. Porque, assim, eu, quando analiso, eu não quero saber o histórico do, do cara. Uhum. O cara, não, não é vida e obra, o cara fala assim, me dá uma seleção da Copa, beleza. Vou analisar a o que ele da fez na Copa. Copa. Vou analisar é. o que estão fazendo na Copa. É. Né? Então, ah, o Otamendi, ele faz merda, é um violento, é um carniceiro, concordo. Mas, pô, na Copa ele tava jogando pra cacete. Sim. Aí o pessoal começou, eu falei, gente, tô analisando a Copa. É, é. Eu vou, fiz essa eleição antes da semifinal, se ele fizer merda na final, eu, eu troco. Até troquei, até tirei uhum. ele, botei o Pamecano na final. Na, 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 na. Acho que a única coisa, é aquele pênalti, depois sai o gol, um golaço. O gol daqui. Amigo, foi um trote é. maluco. Eu Ué, de maluco. Eu tô... e, e eu, assim, eu não tinha nada a ver com história, né? Eu... eu, eu, eu e aí, tu ficava, ficava assim, cara. Eu, eu queria. Depois que o Brasil foi eliminado, que foi uma cagada, uma merda do cacete, eu falei assim, porra, é, seria interessante o Messi ganhar a Copa pela história, né? Sim, pela, pela, eu tava pela assim, coisa. Assim, é. O Messi é o, Eu sou muito fã do Messi, muito fã. Então, aí eu falei, mas ao mesmo tempo, o Messi ganhar é a Argentina campeã. Então, é, eu. É. eu então, assim, eu comecei vendo. Quando, quando caminhou pra Argentina ser campeã, uhum. com 2 a 0 eu falei, pô, maneiro. O Messi vai ganhar, porra, vai é. ser um desfecho do cara Aí, quando a França empatou, e a França, pô, a França teve chance pra virar. É. Ainda no tempo normal. Sim. Ainda no, é, tempo é, no tempo normal. A França poderia ter feito 3 no tempo normal. Aí, beleza. Eu falei, pô, beleza. Se a França levar também, aí a Argentina toma. Mas aí... Aí eu falei, pô, mas aí todo mundo vai dizer, pô, Messi, na hora que... E mesmo tendo... Não tenha dúvida, não tenha... Não, não duvide da capacidade das pessoas serem imbecis. <laughs> Se a França fosse campeão, eu queria dizer, o Messi, é, não é. apipocou. Ah, uh, ele ah, fez duas ah, gols na final, mas apipocou, cara. É. Então, assim, ficou isso, mas, mas ficava uma coisa legal. Então, na eu ainda tinha um medo também, o, o, o Vitor, de o Mbappé muito novo, é. bicampeão, Exatamente. com mais, sei lá, é. duas no mínimo, é. daqui a pouco, é. o Mbappé é maior do que o Pelé. Exatamente. É. É três é. Copas do Mundo, chance, é. É... por exemplo, se o Mbappé é campeão agora Ia ser campeão metendo três gols Porra. na final, isso é muito grande. Isso é muito Se ele ganhar a próxima jogando, já teria argumento de ser maior que o Pelé. É, né? já. O Pelé ganhou uma que ele jogou um jogo e meio só, né? É. Que ele jogou um jogo, então pelo menos em Copa do Mundo você teria argumento porque recorde ele vai passar todo mundo. É. Recorde de gol, que ele tem. Se Bobear recorde de assistência também, então assim ele vai passar. Se ele ganha, se ele ganha essa. E, e ganha outra na próxima, jogando. Tricampeão. É. Ele queria falar, pô, ele, ele em Copa já é maior que o Pelé. É. Né? Porque, porque não, ele ia ter ele ganhar si. quatro. É, não, é, é. É, é. Não tô nem querendo falar da outra. Tô nem querendo é. falar da Meu outra. Tô era falando... É, porque nunca houve um tricampeão, né? Sim. Então, assim. Mas aí eu falei, ainda tinha isso. Mas eu falei, ah, pô, beleza. Era, era aquela situação que você falava, pô, não tem o Brasil, então o que der vai ter pelo menos um lado bom, mas vai ter um, algum lado ruim. Porque também a França se ganhasse. Pô, o francês acha que tem Sim. achado que inventou o futebol, pô, não é. inventou porra nenhuma. E, pô, ainda tem isso. E, a, e a, o Mbappé, ou alguns jogadores poderiam, pô. Ia ser histórico. O Lohy, por exemplo, é ser o primeiro capitão a levantar duas vezes a taça. Nunca aconteceu também. É. também então, ia ser muita coisa histórica. Mas afinal foi, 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 foi muito épico. foda. Pô, Sim, assim, naquele... a Copa do é. Mundo, geralmente, quando ela passa, a, a, a gente da imprensa, quando vai sentar pra discutir, falar assim: o que, que é essa Copa. Mostra agora para os próximos quatro anos. É, mostrou a maior final de todas, talvez. Sim, mas assim, <laughs> tô dizendo de conceito do futebol. de conceito. Você viu alguma ficou... coisa que você falou assim: não, não. vai ditar uma regra agora. Não, de conceito, acho que ficou muito claro o, o, o conceito ali, que é: você tem que ter ritmo o jogo todo assim acho que não dá para você diminuir o ritmo intensidade é, o ri, não o teu ritmo ele tem que ser constante Sim. ali. Uhum. É, por exemplo não dá para o Brasil é, e nas duas eliminações do Brasil tanto contra a Bélgica quanto contra, contra a Croácia o Brasil não jogou no primeiro tempo nas duas assim não dá é, são 45 minutos que você joga fora uhum. e isso cobra uhum. a conta depois Ainda que o Brasil tenha sido bem melhor que a Bélgica no segundo tempo e ainda que o Brasil tenha do segundo tempo à frente, o Brasil tenha sido muito melhor da Croácia. É. Mas Isso faz falta porque são 45 minutos. Então você pega a Argentina até no jogo contra a Arábia, tu vê que ela estava competindo o jogo todo. É. A França, Marrocos. Então assim, acho que isso ficou muito, muito claro ali que é que não dá para você. Semidade. O, né? é, o ritmo tem que ser muito forte. Aí você tem que usar não a não substituição, relaxar. todas as substituições. E assim, acho que isso ficou marcado. É. Mas em termos de novidade tática, não, não vi nada. Né? O, é. Os times ali alternando... Hoje ficou bem alternado. O time que tinha três zagueiros, o time que jogava linha de quatro. Mesmo assim, depende dos craques também? É. <laughs> Sim. Basicamente... É. É. basicamente é. O jogo pelo lado muito forte. Muito forte fora. o jogo pelo é. lado, né? Você vê o Marrocos lá com o Hakim Iziek pela é. direita. Muito forte. Sim. Aí do outro lado tinha o Bofá, o cara lá que comemorou com a mãe, que também muito é. forte. Então você vê, até um Marrocos Sim. tinha um muito forte. É. E algo que o Brasil faltou pro Brasil, né? Faltou Exato. um pouco pro Brasil, porque... Acho que o Vinícius fez uma boa copa, mas o Rafinha fez uma copa é. muito abaixo do que a gente é. imaginava, muito abaixo, muito abaixo do que a gente imaginava, e quem entrou não manteve o ritmo. O uhum. entrou para mim. E normal, primeira copa, né? É, mas, exemplo, mim mas, também... chega, mas não ficou Muita abaixo. Fumaça, né? Acho que o Vinícius foi bem, mas poderia ter ido um pouquinho melhor, mas acho que ele foi bem. Não entendi o Tite ter tirado o Vinícius é, no, no, no jogo contra a Croácia. Não entendi. É. Acho que o Rodrigo até tinha que entrar, Sim. mas acho que o Vinícius não podia sair. Ali, talvez, ah, se ele tirasse nossa, o Paquetá, faria é. sentido. Se ele tirasse o Rafinha, Rafinha. faria sentido. É, mas, enfim. E é isso. Acho que sei, foi muito ruim pro Brasil, né? Cair nas quartas assim. Então, eu, eu... te perguntar uma. É, já teve gente aqui no Charla que falou que. Não vou me lembrar quem. Que foi o time mais fraco que eliminou o Brasil em Copas. Assim, você acha que é uma é, tragédia desse tamanho? Assim, uma tragédia? Não, mesmo? É, assim, mais fraco. É, o Brasil. É. O Brasil sim, foi. Mas... É, é, Simons, é, né? é, é. é, o Brasil foi eliminado lá na primeira fase em 66, né? Caiu num grupo que tinha é, Portugal, Hungria e Bulgária. O Brasil ganhou da Bulgária e perdeu para os outros dois. Então foi uma eliminação. Em 90, ele cai para um time que eu acho que era pior do que a Croácia. De Mesmo agora, com Maradona. Mas era a Argentina, né? Então, é. assim, mas o time era pior é, que o da Croácia. O Brasil amassa a Argentina é, e é é, é. é, foi o melhor jogo do Brasil em 90 e cai. Aí depois, se você for ver as eliminações, não tem nenhum absurdo, né? 94 a gente ganhou, 93, 98 Eu, a gente perdeu final, uma final. França. Final. O resultado chama atenção, mas uhum. perder pra França na final em casa não é nenhum absurdo, né? Zidane, né? É, Zidane e tudo, é. mas enfim. E com o problema que o Brasil teve, que quebrou é. todo. É, é, tem uma coisa ali na final que eu não aceito, que é tomar gol do Petit, né? Pô. É. É. Mas entrega. Tio assim, também. Não pode tomar gol. Tio é Gari. Tem perdia é muito gol, uma né? Uma seleção, é. campeã do mundo, é. uma seleção, a maior é. de todas, não pode tomar gol do Petit, mas beleza. Aí em 2006 a gente cai pra França, ok. Num jogo bem, um ali. Jogo que o Brasil jogou mal, mas o é. Dani acabou uhum. com o jogo. 2010, caiu para o Lado. 2014, caiu para a Alemanha. O problema foi o placar. É, uma, mas se o 3 x 1 é. dá nada. Brasil, semifinal, Brasil e Alemanha, 3x1 Alemanha, não uhum. dava nada. Né? Era ok, tá, é do é. jogo. É, 2018, aí cai para a Bélgica e cai para a Croácia. Aí, se você for ver, são duas eliminações para seleções que não estão na primeira prateleira. prateleira. Perfeito. Mas era um, era, a Bélgica acho que era uma boa seleção, tanto é que foi o melhor resultado desse grupo. A Croácia já Ele é já um problema, porque era uma né? Croácia bem enfraquecida. Era uma Croácia que tinha perdido jogadores de destaque, tipo o tinha perdido o Rakitic. Né? É. Era uma Croácia que tinha uma zaga. Tudo bem que tinha o de que arrebentou. Ele fez uma Mas, porra, O outro era o Lovren, já envelhecido. Mais velho. Né? velho. Jogadores de é. não desagrebe, né, cara? É, exatamente. O, o técnico falou isso. Não a sei dupla se ele falou. Tava... Ele do gol ele virou e o e goleiro, falou, né? Lógico, COVID, lógico é. que a gente tá mais fraco. Meu ataque em 2018, um jogava na Ju... um era titular da Juventus era titular do Milan. Agora os <laughs> meu, meus jogadores são da Liga Croata. Um joga no Dinamo, outro joga não sei quem. Então, é. assim, ele teve um ataque de sinceridade. Sim. Não sei <laughs> se ele combinou com os caras, <laughs> né? Não sei é. também se ele combinou com os caras. É. E acabou com um gol que o um cara que joga na Liga Croata fez o gol Exatamente. que ferrou o Brasil. Então, assim, acho que nesse ponto, eu não sei se era. Não sei se era a seleção mais fraca, mas era uma eliminação assim que é bem é bem chocante. É, eu bem não colocava chocante. na possibilidade de perder. Exatamente, assim. Eu, é. Tanto é que quando eu, eu, no, no pré-jogo que a gente fez lá na TNT Esportes, eu falei, cara, eu vou ficar muito surpreendido se o Brasil for eliminado pela Croácia porque assim era muito favorável pro é. Brasil toda é só, só peça que... a peça então é. tem uma can de nossa esse jogo é, que é, a é. gente falou o jogo esse é. jogo vai ser fácil para o Brasil exatamente Pô, não o, o Bruno Formiga falou isso o Ricardinho falou isso é. o pessoal foram zoar eles lá porque falaram que ia ser fácil e eu acho que tinha assim eu acho que o, os os encaixes os duelos favoreceram muito o Brasil uhum. e aí aquilo assim o Brasil, e o Brasil cara se você for ver do segundo tempo à frente o Brasil jogou muito melhor que a Croácia. Muito melhor. Sim. E ter o, gol... o goleiro da Croácia foi melhor em campo, é. certo? Também é... o de Zagreb, né? Tamb... Esqueci o nome é, dele. Livakovic, Livakovic, Livakovic. Isso. também foi o melhor em campo. É. Ali no segundo tempo, pô, da, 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 da prorrogação, você ainda teve algumas oportunidades. O gol. O gol sofrido é uma sequência de erros muito ruins, muito ruins. Assim, porque, pô, o pessoal fala do Fred. Eu acho que pior do que a subida do Fred porque o Fred gerou o chutão. Pior do que isso, eu acho que foi o bote do Casemiro, entendeu? Porque assim, o Casemiro onde ele tava, ou ele mantém a posição, ou ele tem certeza que ele vai Tomar a, jogada, a, bola. a jogada, a jogada é, vai, a jogada vai, vai terminar, o jogador, a jogada ele, vai terminar é, é, seja ele tomando a bola, seja ou fazendo eu... uma falta que funcione. Sim. Aí, beleza. Ele estava aqui, né? Parado é. aqui. Se você reparar, se você colocar as imagens sobrepostas, onde o Casemiro estava, é exatamente a linha de passe que o, que o jogador da, da meia-direita cruza por. É, mete por City. Sim. O Casemiro estava ali. Quando ele decide subir a pressão no Modric, é uma decisão que. Aqui eu não tô querendo crucificar o jogador, porque o Casemiro é o melhor da posição Sim. no mundo. Uhum. Mas o que eu tô querendo dizer é: ali, ali é um momento central. É uma tomada de decisão. É uma dec que... tomada de decisão que. Desencadeou tudo ali ali para mim porque ele estava na, no fe, na, fechando a linha de passe o passe ia chegar ali o cara poderia até meter o passe mas aí era mais, bem mais difícil é. do que foi uhum. então ele subiu ele não ah, vai lá mas ele tentou fazer a falta É verdade ele tentou tanto é que eu acho até hoje eu não vi nenhuma imagem do, do invertido mas eu acho que quem dá o passe é o próprio Casimiro não é o Modric que ele tenta esticar a perna para uhum. tentar cortar Acho que acaba chegando Aí a bola, o, o, a bola dá uma repicada, mata o Ale, Alexandro e rola pro cara abrir na esquerda, né? Então assim, então foi uma sequência de coisas. Uhum. Uma sequência de decisões ruins. Aí você pode falar, falta de sorte? Também. É, é uma sequência Não. de falta de sorte. Porque o Casemiro rouba, aí a bola cai no pé do cara. O cara estica, beleza. O cara cai aqui, o, o Orsic já tava morto. Já Não. tava morto. Se ele tá inteiro, o que que ele ia? Ele ia pra dentro. Ele tava morto já. Prefiro... Ele rola pro meio. É. Aí chega o Petkovic longe da área, bate, desvia no cara e entra. É. Entendeu? Então, assim, é um pouco de sequência que Pega de a defesa de entrando pra. É, Bahia. eu não tô passando pano. Tanto é que o meu vídeo lá no meu canal foi assim. Hum. O título foi. Tá na hora dos detalhes favorecerem o Brasil. É. Porque é muito detalhe que tá sempre indo pros caras. Verdade. Em mas isso 2010. não é uma coisa de personalidade? Na hora Talvez, do vamos ver o cara ser. tomar pode, a decisão correta? Pode Correco? ser, mas é, é que são grupos diferentes. Até na Holanda de é 10 só isso. teve é, detalhe. É, vamos vamo olhar, vamos ah. olhar. Vamo olhar, detalhe. Holanda de 10. Não, vamos começar lá, 2006, tá? Pô, o Henri aparece livre no segundo pau. E a culpa não é, só pra falar aqui, a culpa não é, meio, é do meião Roberto, do Roberto é. Carlos. Quem da... fala do meião não sabe porra nenhuma. Não tem nada a ver <laughs> com o meião. Agora, o, o Henri aparece livre no segundo pau. É um detalhe. É um detalhe. Mas foi pros Ninguém cara. acompanhou. Foi pros caras. Exatamente. Yeah. Beleza. E não tem nada a ver com a porra do meu. Eu fico revoltado com o meu. Eu, mas, mas tudo bem. Que não era nem pro Roberto Carlos estar tá marcando Roberto aí. Henri ali. Ah, é, é? Mas tudo bem. Em 2010. Uhum. O primeiro tempo ótimo. Aí no segundo tempo, se choca o coisa lá com o Felipe Melo e o Júlio César, vai. Um detalhe. Isso. Foi pros caras. Aí 2000, 2000, 2014 é uma porrada de detalhes. É, mas se você parar para analisar, <laughs> se você parar para analisar tudo bem, mas se você é. parar para analisar o jogo, ver até 1 a 0, o Brasil tava melhor que a Alemanha. Até uma, é aí quando ele toma o segundo, né? É. Quando ele toma o gol do Close, Isso. ali foi pro caralho ali. Aí é a cabeça. É. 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 Exatamente, é. Exatamente, é exatamente. Ali o cara falou. Quatro gols em seis minutos. Quatro gols e cinco minutos. Bota é. a bola, é. sai é. gol. É. Sai, bota bota, bota bola. a bola sai gol. Então, assim. Beleza. Então, assim, beleza. Agora, 2018. Porra, alguns detalhes. A cabeçada do Fernandinho. É o contra-ataque que não matou. É a é o Tite, a ainda... falta do É o, é o Tite, é, é, é o Tite que é o Casimiro. Um jogo falta aí. antes, é. Por exemplo, 2014. Hum. Um pouco a gente fala e eu tô tranquilo para falar porque eu já defendi muitas vezes o Thiago Silva com relação ao choro porque eu choro para caralho. Então assim, uhum. para mim chorar não quer dizer é. não quer dizer que você é fraco. Não, né? é. não quer dizer porque eu choro muito. Mas, pô, se você quer cobrar alguma coisa do Thiago Silva em 2014, é o cartão das quartas de final, pô. O cartão é indecente. Um jogo ganho, né? Não, é indecente para um jogador da qualidade dele. Porque qualquer um que é capitão deveria saber que ficar na frente do goleiro é amarelo automático. Uhum. Porra! É. Aí, beleza. Ah, então tá dizendo... Não, se o 7x1... Não tô dizendo que com o Thiago Silva não teria o 7x1. Uhum. A Alemanha poderia ganhar de 20. Mas você não pode abrir mão do capitão porque o teu capitão ficou na frente do goleiro... De uma é. babaquice, é. É. uma babaquice. A palavra é, é essa, pô. É. Isso aí é automático. É cartão. Então, assim, são muitos detalhes. O meu ponto é: os detalhes vão sempre decidir. Mas os detalhes, o Brasil tem que se preparar para os detalhes uhum. começarem a vir a favor do Brasil. É. é. A favor do Brasil. Hoje, os detalhes estão sempre indo conta, tá sempre indo pros caras, pô. É. Então, é porque, assim, o que está acontecendo? o é. que está que acontecendo a nossa bola triste que vai para fora dos caras que então é isso que eu tô falando se a gente não se preparar para os detalhes serem a favor do Brasil não vai ganhar a Copa não pô. É. entendeu é isso é... agora é per isso. perguntando sobre, sobre isso né e tudo aconteceu e tal o Tite saiu e, e e agora a parada é essa né quem, é o, um, quem será o novo técnico da seleção assim Cara. e só avisando para galera duas coisas primeiro que eu já vou ler o super Vá mandando o Superchat é prioridade, beleza? Vou, Vou lendo vamos mandando Superchat. Um like aí porque... E dá um like aí que já estamos com mais de duas mil pessoas na é. live. Então like na live aí pra aumentar ainda oh, mais. Dá um like aí pra ajudar aqui. Isso aí, mandou um o Superchat eu leio daqui a pouquinho eu faço a batida com o Superchat, beleza? Ah. Então é essa parada. Se você fosse ali o Edinaldo... <laughs> presidente, é, presidente, presidente Edinaldo. Edinaldo. Tem que escolher o técnico pra você. Ah, inclusive, tem que chamar o Edinaldo aqui, que ele tá falando pra caramba. Tá, é... tá querendo dar entrevista. É. Sabe aí que ele é gente, gente boa. Rodrigão, gente, é... gente, gente boa, gente é. boa. trazer o Edinaldo. Edinaldo, o Edinaldo. é gente boa. O... Cara, eu, eu conversei com o Edinaldo lá no, no, num dia lá e até pe... fiz uma reportagem lá. Começando ali na, na beira do, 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 do centro de treinamento ali, eu perguntei porque... Na minha pergunta pra ele foi... Existe a chance de esperar a decisão até o meio do ano para ver a, a, a dança das cadeiras dos técnicos na Europa? Ele falou, não, impossível. Da, tem data Joguei FIFA. Em março, tem né? data FIFA em março, não sei o que, isso aí não pode. Ele falou. A decisão vai sair até o fim de janeiro. Aí, beleza. Aí o pessoal, os companheiros do UOL vieram lá com o negócio do Antelote, que eu acho que era. A, Perfeito, assim, te falar assim, perfeito, para mim era o Antelote. Era trazer o Antelote, o Antelote agora já disse que. que não Só vai... se ele já é desempregado. É é, ele é, disse que é. ele, não vai, ele não vai pedir para é. sair do Real, que o Real não se pede para sair do Real e tudo, hum. enfim, que é, é ruim, mas eu acho que, pô, era, era perfeito. Porque Me o Antelote é um cara, é um dos melhores, é um cara que joga em vários sistemas. É um cara que joga de várias formas. Se o time precisa ter posse, tem. Se o time precisa jogar contra-atacar, tem. Se precisa é, jogar numa bola aérea, tem. Então, assim, o um cara... E é um cara que sabe trabalhar muito bem com jovens. Uhum. E com brasileiros. É. Tem um histórico de brasileiro muito bom. Então, acho que o Antelotti seria, seria o perfeito. Se o Brasil tivesse ganhado a Copa... Essa foi uma pergunta também que eu fiz para o Edinaldo. Eu conversei com ele antes do jogo contra Camarões, se eu não me engano. Ainda estava na primeira fase. Eu perguntei. É, a escolha pode ser influenciada por ganhar ou não ganhar a Copa. Ele disse que não, porque na minha cabeça estava assim: se o Brasil tivesse vencido a Copa, eu acho que tinha margem para você trazer um Fernando Diniz, por exemplo, mais tranquilamente. Por quê? Né? Já, liberou o peso, você já já é o atual campeão, dá tempo de alguém pegar. Logicamente que se ele Nandini chega, toma uma porrada da Bolívia, já, já tá na frigideira. Mas é. acho que daria um pouco mais de você trazer eu um cara, do mundo, é. trazer um cara, né? Você, o uhum. jejum do título já não tem, é. já fez a festa e tudo. Sim. Trazer um cara para fazer um trabalho um pouco mais conceitual, um trabalho mais a, a longo prazo. Agora que perdeu, eu acho que vai prevalecer muito a questão de resultado, uhum. porque na verdade o Brasil vai chegar na Copa de 2026 com maior igualando o maior é. jejum lá Igual de 2024 de anos, de 24 anos que era de 94. É. Então, assim, é, eu acho que aí pode acabar pesando alguém que, que busque mais o resultado. Por exemplo, eu acho que pode aparecer um, um convite pro Abel Ferreira. Um é, Jesus. e Jesus. É, então, eu não sei... Eu tô vendo o Jesus distante é, desse acho assim, Eu acho, eu acho assim. que o, o Jesus e os técnicos portugueses em geral, eles são caras que, não por eles serem bons ou ruins de, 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 de convívio, mas eu uhum. acho que pela... Pela forma como os portugueses são, né? Um pouco mais pavio curto, um pouco mais literais nas coisas, eu acho que. eu Acho que eu acho que o Jesus é um, seria um. Eu acho que até gostariam, mas eu acho que eles acham que seria é, muito, muito explosivo ali. O Abel também tem uma carga explosiva, né? É. é. E principalmente com alguns setores da empresa. Até porque o Abel, já falei isso algumas vezes, o Abel já foi muito sacaneado por alguns jornalistas, né? Muito sacaneado. Aqui, já, é. aqui na passagem dele para o Palmeiras ou. vida? aqui, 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 é. aqui, aqui é jornalista brasileiro. Sim. Jornalista brasileiro, Sim. muito uhum. sacaneado. Coisas que não tem nada a ver, de falar da, da mãe dele, do, assim, coisas assim. Uhum. Foi muito sacaneado. Ele, ele tem alguns excessos, assim, ok, por exemplo, o caso lá do. Com o setorista do Fluminense, que ele mandou mal com o é. moleque, depois pediu desculpa, depois viu que, ok, acho que tem ali, mas acho que, num geral, o Abel já foi muito sacaneado. Colocam na conta como se o Abel ganhasse tudo pela sorte, tudo, que eu não concordo. Acho que. É, acho que aí poderia prevalecer um Abel Ferreira, porque, assim, um cara que, em aqui em dois anos, ganhou duas vezes a Libertadores, ganhou o Brasileiro, ganhou tudo que podia, uhum. menos o Mundial de Clubes que tem uma particularidade ali. Eu acho então, inclusive que o caminho é esse, aí. É, é. é. Então acho que poderia ele ser que parece isso, que não é ele sei. Ele tá resistindo. É, não sei se ele aceita é. ou não, não sei, é porque uma coisa é você dizer: "Ah, se surgiu o convite", uhum. aí você é a coisa que não tem necessidade Agora, de você se expor. Foi o telefone falar: ó, oh, pô, tu quer pegar a seleção, pô?" É. Né? Tirando o Murici lá, não deu é. aquela coisa. Tá mal explicado até hoje, sim, mas tudo é, sim. Tá tudo bem. Mas ele deixa é. no ar que aconteceu é. algumas é. coisas. É ali. mal explicado aquilo ali e tudo. Quem, quem, quem procurar acha coisa ali. Mas enfim. É, é... é... só isso. Quando a hora que liga, fala assim: é. pô, Abel, é não é. é não é se. Si. É, é o seguinte: a gente quer você. Você quer assumir? Uhum. Então talvez acho que possa colocar. Aí depois, cara, eu, eu penso o seguinte: pra trazer um estrangeiro. Pra trazer um estrangeiro, tem que ser um cara de primeira gaveta. Uhum. O Klopp não vai vir, o Guardiola não vai vir, uh. o Antjelotti, acho que se tivesse desempregado, viria. Até um Tuchel, eu acho que talvez viesse. Agora, daí para baixo, acho... Aí vai lá, ah, mas e o Abel, não, mas o Abel tá aqui, né? É. O Abel conhece é. a realidade aqui. Então, acho que aí é uma Abel outra O Abel e é. Jesus é que tem uma é. relação tem, tem uma, uma Brasil. É. Aqui tem um entendimento. Acho que o Jesus já tá um tempinho, né? Enfim. Fora. É, mas é isso, eu acho que é isso. Aí você vai falar aí, vai, acho que o bonde do Renato passou, passou. passou. Acho que Cuca, o Cuca, o Cuca CBF não vai trazer tudo, tudo que tá em volta do Cuca para dentro lá, não vai, não vai trazer, né? Porque Cuca assume a primeira coisa que o Manchete vai lá vai lembrar lá o caso lá da ah, sua é. na hora é assim. e acho que a CBF não vai querer trazer isso que eu acho que eu acho que o Cuca seria um bom nome. Se não tem esse, da esse parte coisa na parte né? ali, acho que ele poderia. e a instabilidade fazer... do Cuca. Esse é um problema também, é, né? né? O Cuca não, não vira trabalho, né? É. Não vira de um ano pô. Talvez pudesse ser é. Mas acho que talvez. Aí, talvez o ideal seria o Cuca assim Cuca. Classificou. Vai, vai só pra Copa. É. Talvez. É. <laughs> é. Assume. Se assume em janeiro de 26. Tira pra, curto, pra não né? dar tempo de, de desgastar. É. Assume naquele naquela pré temporada do é. aí, temporada. aí o Dorival é. tem um, com a seu favor, dois títulos com com um time do tamanho da repercussão do Flamengo. Mas pelo que parece, aí, passou o bonde também. Mas acho. aí também tem outra coisa, né? O Flamengo abriu mão do Dorival. É, é isso, exatamente. Né? Você vai é. falar assim, pô, o cara ganhou, beleza. E acho que ele teve muito mérito muito mérito. É. É, mas o Flamengo abriu mão. Então, eu, eu não sei se acho que o telefone do Abel vai tocar. É, não zero informação, informação. não tem informação. É País. só uma opinião. É aquela situação, aqui. né? Uhum. Esse lance de passou o bonde do Dorival é muito em cima, né? eu não sei. É, é. O que eu acho é que, lógico, é isso que você não, falou, eu, eu acho, acho que... que ele tá na mesa. É. Eu acho que o Dorival tá na eu mesa. Eu acho que o que pode acontecer do Dorival é cair no colo, por exemplo. É. É. Bater, é, na cabeça do, do presidente era um, é. não dá. Abel, Abel, Abel é. pô, não vou cumprir é, é. é, que que tá com o Palmeiras. Eu tenho que virar a com o técnico. O Dorival tá aí, não tem problema é. nenhum, eu é eu só ligar acho... aí, Dorival. Eu acho que o nome dele tá na mesa. mas cair no Eu não sei, assim, em termos de. É, tem um ponto, O Dorival sempre fez grandes times que tinham, a entre aspas, o, o DNA de ser protagonista do jogo. Toda vez que o Dorival precisou botar time que era para ficar lá atrás, assim, foi mal. É, Pode reparar. Sim, as, as brigas quanto a rebaixamento. É, Todas vezes é. assim, era assim: time, era time fraco ou era time que ficava lá atrás. Uhum. É, não, não funciona. Agora, toda vez, procurou, Dorival, é. toda vez que o Dorival fez pegou time pra... pra propor jogo. É ele fez trabalho. Então, na seleção, você vai hum. ter o um material. Você é. vai ter uma seleção que normalmente é uma seleção para propor jogo, uma seleção que tem o, o caráter de protagonista. Uhum. Então, acho que poderia ser. Só não sei se ele tá com a bagagem toda para ser técnico é. de seleção, para encarar um né, um, um intercâmbio aí de, de enfrentar outras escolas, de hum. novo. O Tite, que para mim era disparado o melhor melhor técnico brasileiro, ele jogou dois jogos de eliminação o primeiro ele tomou um nó do Roberto Martins no primeiro tempo um nó porque o Roberto Martins que ele fez ele tirou o Lukaku da de centroavante o Lukaku contra o primeiro tempo jogou de ponta direita é. quem começa a jogada do gol do De Bruyne é o Lukaku aberto tá aberto é e o Lukaku é. já tinha jogado assim com o Roberto Martins no Everton uhum. Porque a gente vê o Lukaku grandalhão forte pra caramba sei lá é trombador lá dentro é. não mas no ele, tem, da referência, ele velocidade. tem velocidade quando é. ele tirou lá você tirou, ele estava de ponta à direita. É. é o Lukaku, quando a bola sai do meio, quem recebe na ponta direita é o Lukaku. Uhum. Então o Brasil tomou um nó no primeiro tempo. No segundo tempo, ele deu um nó, porque o Brasil foi muito melhor. É. E agora, o Brasil jogou 45 minutos fora. Por quê? O que a Croácia fez? A Croácia meteu o Modric em cima do Casemiro. Pega é. lá. Pega o primeiro tempo. Uhum. O Casemiro não andou. Isso. O Casemiro ficou 30 minutos encaixotado, porque o Modric estava em cima dele. Aí você tirava a distribuição. Ou você forçava a saída com o Militão, que não, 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 não tem não como características. muito bom, né? Ou o Danilo, uhum. torto lá pelo outro lado. A coragem ficou com a bola, é. não criou tantas oportunidades, mas, mas ficou com a bola. Mas acho até que criou mais que o Brasil. Aquele Sim. lateral direito ali, deu um calor danado. O Danilo podia ter sido expulso, que ele uhum. mete o pé na cara do cara, por uhum. um pouco ele não foi expulso. Então, assim, aí, quando deu mais ou menos 30, 35, o Casemiro entendeu qual era, o que, que ele fez? O Casemiro passou pra segunda linha. E aí empurrou o Modric pra trás. Aí saiu um espacinho pro Brasil sair jogando. É. Pode pegar. Só pode pegar o jogo. É. Pode pegar lá. Com 30, 32, 35. Porque estava na minha frente. Onde eu estava no estádio. Hum. Estava exatamente na minha frente. Era onde eu, a faixa que o Casemiro tinha que receber era o Modric sufocando. Aí acho que alguém deve ter falado. Não sei se alguém da comissão ou o próprio Casemiro entendeu. Ele subiu. O Casemiro termina quase como meia. É. Aí fica um buraco. Aí o Thiago Silva começa a armar o Brasil. Uhum. Então assim... O que, que eu tô querendo dizer? Não tô querendo, é o assim, enfrentamento. É, ali você demorou a reagir. Você jogou 30, 35 minutos fora. Morto. Mas é. Não é certo, você acha é. que... Assim, é. a, gente tem, é a gente bate hum. muito na tecla do lance de o Brasil enfrentar pouco no ciclo da Copa os europeus. Só que você, melhor do que a gente, sabe que essa criação de Nations League tudo isso é um protecionismo deles. Você não encontra é. também data para marcar. É um o é também pro... o campeão do mundo agora é sul-americano. É, Sim, e outra mas... Coisa. E o tirou <laughs> Mas o Brasil dois... continua. É. E o Marroco tirou dois europeus fortes. Grande. Sim, tirou a Espanha e Portugal. A gente continua. E foi melhor que jogou melhor. Jogou melhor, coisa, mas jogou muito bem contra a França. Porque a gente é, continua né? sem vencer foi... os europeus de primeira prateleira. Continuamos. É. E sempre colocado isso. a gente isso, tá, ah, não consegue então. jogar. É. Só que você não vai conseguir, porque você não consegue marcar. Isso vai ter que ser superado sem esse enfrentamento. Porque não, me parece que você não acho, consegue. Mas marcar. Eu acho que não é isso. Porque a, hum. a Argentina foi campeã do mundo e ela só fez um amistoso sim sim é. contra o europeu um amistoso porque ela jogou contra a Itália mas não era um amistoso era um era uma data que se o Brasil tivesse ganhado o Brasil teria jogado é. então assim eu acho que acho que não é não é isso eu acho eu até fiz esse levantamento que o pessoal começou a bater muito nessa tecla isso não é garantia de nada sabe qual foi nos ciclos todos nos, de 2000 e 2006 para cá que foi a última que a gente. É, ganhamos em 2002. De 2006 pra cá, sabe qual foi o ciclo que a gente mais enfrentou europeu no... antes da Copa? Qual Copa que foi? Não, não Sabe? Eu vou dizer pra vocês. 2014. <laughs> Ele jogou contra a Alemanha Mas A gente né? jogou. Não, 2014 a gente jogou com a Inglaterra duas vezes, com a França duas vezes. A França jogou no, a França jogou no Maracanã. Não sei se vocês lembram, a França uhum. jogou amistoso uhum. aqui. Não. A gente jogou contra a Itália duas vezes, jogamos contra Portugal. É, eu digo, eu digo seleção de primeira partilha. Primeira é, é, então, eu digo seleção é. de primeira temporada europeia de primeira partilha. Tô estou falando das, das que é. são campeãs do mundo, né? É, Inglaterra, Alemanha, Itália. Espanha e França, França. É. Mas ainda botei aí Holanda e Portugal que Eu uhum. acho que né, Dá pra gente colocar Mas as confederações pegou Espanha e Itália da, é, Pegou Espanha e Itália é. Então é isso que eu tô falando Pra esse ciclo Foi o que mais A gente sim, mais sim. enfrentou Tomou A gente certo. enfrentou Itália enfrentou Itália, do, é, enfrentou Itália duas vezes Enfrentou Espanha Enfrentou Inglaterra duas vezes Enfrentou França duas vezes E deu Não é só isso Lógico que é melhor Mas não é O Marrocos também Não enfrentou ninguém E porrou todo mundo Ganhou da Bélgica, empatou com a Croácia. É. No, na primeira fase, empatou com a Croácia e ganhou da Bélgica. É, e um treinador ganhou com nove da, jogos. Né? Ganhou da. Eliminou a Espanha nos pênaltis e ganhou de Portugal. Então, assim, não é. Não, e o um treinador não é só que pegou isso. na porta é, da Copa, né? Eu acho que se podendo ter, é melhor. Podendo ter, é melhor. Mas eu acho que é, não é uma solução fácil. Tem muitas vezes os caras não querem jogar com a gente. O Edu, quando, quando uma vez eu fui lá na CBF. Conversar com o Tite lá, que ele, de vez hum. ele fazia lá uns trabalhos. Olha Opa, que maravilha, sim É. Ele, faz um, ele fazia lá uma, uma convocação, eu fui é. lá e o Edu me mostrou. Na época era o Edu. O ele me mostrou e-mail da, da Federação da Holanda que falou: não, a gente não quer, a gente não quer, uhum. a gente não vai jogar agora, não sei o quê. E na data, a Holanda enfrentou, sabe quem? O Peru. Na data que o Brasil pediu para jogar com a Holanda, uhum. o Brasil enfrentou o Peru. É. Ou seja, eles falaram, não, não quero fazer amistoso. Evitaram, que Brasil. Evitaram o Brasil. evitar o Brasil e jogaram com a seleção peruana. Eles jogaram Sim. com o Sul-Americano, mas jogaram com a seleção peruana. É. Então, assim, é... é é uma situação difícil, mas eu acho que não é isso que vai, vai, vai uhum. motivar ganhar ou perder. Não é isso. Sim. É, vai ter que jogar assim e a Argentina ganhou, pô. A Argentina ganhou. É. Né? A gente vai entrar no nosso futebol aqui, deixa eu só ler o primeiro superchat. Vai lá, vou comer. Que aqui. aí é a interseção, isso aí. Breno Oliveira mandou aqui, ó. Aí, é, essa é uma boa pra gente entrar daqui a pouco já no nosso futebol, mas é que eu queria perguntar de Cristiano Ronaldo e Messi antes, mas já vou Sim. fazer a pergunta. O Breno Oliveira mandou aqui: por que Martinelli e não Gabigol? Era uma pergunta que a galera do Mengão tava fazendo. Eu, eu pensei que ele queria perguntar por que não usou mais o Martinelli dele na Copa, já que tava lá, né? É. E foi um dos melhores jogadores de Copa. Ele botou de reserva. Sendo que o Gabi foi decisivo nos momentos importantes do Flamengo. Sim. E aí ele pergunta aqui da insistência também no Gabriel Jesus. Abraços a todos. De perguntar pelo Gabigol, porque hoje o Gerson falou sobre isso também, né? O Gerson falou sobre isso na apresentação. Vamos perguntar primeiro sobre o Gabigol, assim. Gabigol, um ídolo né, de uma torcida é, nacional, coisa e tal. A gente viu o Arrascaeta indo bem na Copa, assim. Jogadores do nível do Gabigol têm condições de jogar na seleção brasileira? Eu acho que tem. Eu acho que tem condição de jogar na seleção brasileira. Um jogador decisivo, assim. Eu, se tivesse que escolher entre o Martinelli e o Gabigol, eu levaria o Martinelli também. É. Também. O Martinelli era um dos melhores jogadores da Premier League. Uhum. Né? Assim, agora, eu também faria essa decisão. Agora, não vejo nenhum absurdo você levar o Gabigol, porque você tá levando 26, você tá levando pra um cara que, que entra, agita e tudo. Ao mesmo tempo, o Gabigol, não, quando ele foi chamado, ele foi muito inconstante, ele foi muito foi. irregular. Então, assim, eu acho que tinha elementos pra não levar o Gabigol, mas acho que também não tinha nenhum problema levar. Eu não acho que isso. Ah, que porque não você tem vai dizer, nível, pra não um tem futebol nível jogador, jogador que joga na segunda divisão da França, pode jogar, ou o cara que joga no coisa não pode é isso. não Dinamo assim, Zagreb. É, exatamente. É. O cara, o Dinamo Zagreb meteu o gol no Brasil. Você acha que o artilheiro da Libertadores aí, um dos maiores cara, né, dos últimos quatro anos que mais faz gol não pode? Pode. Agora, eu acho que ali você tem um cico. Quando ele foi, apesar de ele ter entrado naquela Copa América contra a Argentina no Maracanã. É. Ele entrou e fez um salseiro ali, melhorou o time e tudo. Mas acho que, no geral, ele foi inconstante. Então, uhum. ele acabou não impondo a convocação dele. Mas eu acho que, de repente, numa dessa, para bater um pênalti, né, que é um dos melhores uhum. batedores do Brasil, eu acho que poderia poderia levar. Mas se eu tivesse que levar a escolher, especificamente entre Gabigol e Martinelli, eu levaria o Martinelli. Acho que, inclusive, o Martinelli deveria ter sido mais mas... usado na Copa. Porque uhum. ele foi quem melhor saiu do é. banco. Acho que saiu. No geral, acho que saiu até melhor do que o Rodrigo quando ele, quando ele saiu. Então eu teria usado mais, mas é, é isso. é você então, não vi... acha que a convocação foi mal feita, por exemplo? Não, assim. A, tem, tem, a convocação tem um ponto ali que é o Daniel Alves, que eu não levaria, mas acho que existe alguns contextos para levar, uhum. mas eu não levaria. Mas é assim, a convocação. 26. 22, 21, 22. Questionáveis. É, tudo mais de time gigante. Questionável. Tá? Você hum. vai falar assim. Aí ah, beleza, aí tu vai, vai dar do, do, das cinco opções finais, você fala, eu levaria outro. Beleza, é, é opção, entendeu? Não é, não ganhou por causa das. Con... Nem da convocação do Daniel Alves. Não perdeu, ou não ganharia, nem pela por causa da convocação do Daniel Alves, hum. entendeu? Mas em cima Tem dessa isso. pergunta, aí não. Acho que já do meu lado não é nem cornetando a convocação. É aquele papo que a gente levou aqui. Pensando pro futuro. Você, como um cara, pô mais rodado do que a gente nesse sentido de tipo, futebol internacional. Eu acho que a gente tem aqui por parte por uma parte da imprensa, nem acho que você tá nesse bonde. Às vezes um conceito muito já pré-definido de que, pô, tá na Europa, tá jogando na Europa, independente de tá jogando num time que é campeão toda hora. Tá na Europa, tá no North Han Forest. Pô, tá na frente de quem tá aqui. Eu eu não sei se você concorda, mas assim, Pensando em próximas convocações, eu gostaria de ver os caras que arrebentam, quem arrebenta, uhum. ter mais chance. Mas assim, é chance de ser titular da seleção, jogar, por exemplo, no ciclo. O Rafael Veiga mereceu fazer parte. O Dudu mereceu. O Gabigol mereceu. É, pegar outro, o Gerson no argumento mereceu. O cara que tá arrebentando, ganhando Libertadores, ganhando Brasileiro. Esse cara, eu acho que constrói um caráter vencedor e que pode, numa Copa do Mundo. Ajuda. Eu concordo, eu concordo. E, nesse vezes, ponto. Eu acho que a gente não meio que. O eu cara joga no Norte Rão forte, no Flamengo, o Lot Ram o cara vai, porque tá lá então, na primeira liga. Eu concordo linha. num ponto assim. O Dudu, no ciclo anterior. Sim. O Dudu foi decisivo na Copa do Brasil de 15, foi um dos melhores ou o melhor jogador do título brasileiro 2016. Foi, arrebentou no brasileiro de 2018. Esse cara não ter sido testado na seleção, não tem como defender. Não tem como defender. E testado de verdade, não é chamar pra um amistoso para botar para 10 uhum. minutos, porque às vezes tem treinador, não tô dizendo que é o caso do Tite, mas tem muito treinador que às vezes fala assim: ah, vocês querem botar? Vou botar. Aí bota o cara ou perdendo de muito, ou ganhando de muito. Que aí o cara entra, né, assim, querendo uhum. fazer tudo, por exemplo. O Anthony, na seleção, me pareceu que ele entrou sempre falando assim, cara, eu tenho esses 10 minutos, eu vou ter que arrebentar, vida, vou ter que fazer é, um é. gol de placa. Tudo. E às vezes isso atrapalha. Sim. O Edmundo na, em 98. Toda vez que o Edmundo entrava em 98, ele achava que ele tinha hum, que. Todos os lances da vida naquela hora. Que tinha que resolver aquilo é. lá e aí só fazia cagada. só sair bola. no lateral. Então, assim, é isso. Mas o Dudu, por exemplo, o Gabigol, acho que o Gabigol até teve Até uma coisa meio esquisita, porque ele é chamado num período e depois para de ser chamado. E, ok, ficou por isso mesmo, assim. não, é, eu não acho é. que ele tenha sido. tinha obrigado, tenha sido muito bem o exemplo mas, é. mas o Gabigol fez alguns bons jogos tem um jogo lá que o Tite pede para ele jogar aberto no Santos e uhum. é que ele joga pede para jogar aberto como jogava no Santos Sim. e que depois ele veio a jogar com Dorival e ele joga e joga bem uhum. então assim tem alguns é, e parou de ser chamado de uma hora para outra né então assim eu, eu acho que esses caras ele tem que ser testados de verdade para aí você poder você ter argumento de dizer ó oh, eu trouxe o Dudu testei ele do jeito que eu acho que ele pode produzir e, de fato, ele perde muito em relação a quem está jogando na Europa. Então, é. não vou levar por isso. Hoje a gente não tem essa. Essa, essa oh, um eu afirmar. é a gente não tem essa certeza. Esse, né? Um exemplo é. que eu lembrei agora aqui. É uhum. O Gabigol e o Bruno Henrique se entenderam maravilhosamente em 2019. O Brasil, todo mundo jogava com três atacantes. Jesus veio, fez uma dupla e os caras voaram. É. Eles foram convocados, acho que não juntos, mas separados uhum. foram. Quando o Bruno Henrique foi, entrou 10 minutos na outra posição. Aí você vê o Rafinha, tava jogando no Leeds. Alguém do scout do Tite, foi, tem um garoto outro brasileiro lá, indo bem, lá Pô, foi titular em dois jogos, aí ele arrebentou com o Uruguai. O primeiro que ele fez, eu não lembro quanto é que ele foi, ele foi mais ou menos. Uhum. No segundo, fez dois gols, voou, garantiu. Uhum. Essa chance, o Bruno Henrique, ou o Gabigol, o Bruno Henrique não teve. O Zico é. reclamou disso aqui, né? Ele não teve. É. É. Quando ele entrou, ele entrou 10 é. minutos na outra posição. É. Aí assim, é um cara campeão de vários títulos pelo Flamengo é. e o outro menino jogando Leeds. Esse que é, então, eu falo. Eu, sabe? Eu, eu acho que quem tá lá tá mais preparado, porque tem um método que exige mais, tem mais enfrentamento. Agora, para você descartar quem tá voando aqui, você tem que estar tá muito certo disso. É. é esse, esse é o meu ponto. Então, assim, o, o Gabigol foi testado de verdade, assim. Ele foi até mais testado que o Dudu. Mas o caso do Dudu, pra mim, é caro. Cara, o Dudu foi uhum. melhor jogador do, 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 do Brasil em dois campeonatos, praticamente. E um... Ele não, não apareceu. Eu me lembro que ele jogou no jogo lá da Chapecoense. Né? E foi convocado em um outro aí e acabou. É. Então, assim, é, é isso. Mas isso aí é muita escolha do treinador também. É. Não dá, o cara tem essa prerrogativa, né? Uhum. Por exemplo, eu falei isso durante a Copa e acho. O Tite... Ele tinha muito mais reservas com o Vinícius Júnior? Uhum. muito mais reserva na palavra. Ele tinha muito mais é, dúvidas em relação ao Vinícius Júnior do que o Rafinha, por exemplo chegou hum. na Copa com mais certeza com o Rafinha tanto é que no amistoso lá contra a Conta quem foi? foi Tunísia e o outro, Gana o amistoso contra Gana o Rafinha fez a sua pior partida na seleção uhum e o Vinícius estava jogando bem, se entendendo bem com o Neymar. No intervalo, o Vinícius foi substituído. E o Rafinha é. foi sair com 70 do segundo tempo. Uhum. Então, assim, isso daí é beleza. Era uma decisão do treinador, não estou questionando. Só que, para mim, acho que não não dizia muito com quem a gente estava uhum. vendo. O Vinícius tinha sido o melhor jogador da temporada de um dos maiores clubes do Sim. mundo. Decisivo no espanhol, decisivo na Champions. E, e o Rafinha, beleza. Tinha ido bem no Leeds. Né? É. Tinha acabado de se transferir para o Barcelona. Então, assim, acho que isso é... Mas aí é decisão treinadora. Uhum. Não dá pra é. gente... O vinicius não, gente... não chegou na Copa é. titular, hein? É, é, não chegou. Ele chegou. Ele, ele, era dúvida. Ah, a, gente, é. a gente, quando entrava lá de... de do, do centro de treinamento, Perdido era essa. Bem. Era a dúvida. Quem vai Sim. ser? Quem não... Eu não fui pra Turim. Mas a Monique falou. A Monique também. A Monique Danello também. A dúvida é paquetar, paquetar uhum. por dentro e, ou paquetar na esquerda, ou com o Vinícius é. dentro ou fora do time. Isso aí. Então, assim, que era uma coisa que para mim não fazia muito sentido. Uhum. Mas aí tem, a gente tem que lembrar: na convocação de novembro de 2021, na convocação de novembro, o Vinícius não foi convocado. O Vinícius entrou uhum. porque alguém se machucou. Acho é. que o Firmino se machucou. Então, ou seja, em novembro de 21. Não era nem, não estava nem nos o planos. O Tite cogitava Ingressos. não levar o Vinícius para co a conta. O Vinícius já estava arrebentando. Uhum. Né? E para o Tite, ele não era nem certeza entre os 26. 26. É. é. Porque se você faz uma convocação e você deixa ele fora, e você convoca depois que alguém vem, então. É. Ok. Então, aí então, realmente, o Vinícius deu uma atropelada na reta é. final aí, mas eu acho que não, não era isso. E aí é o que eu acho que é uma supervalorização, por exemplo, uhum. do Rafinha. Mas também, o que, que você vai dizer? Pô, o cara jogou com a seleção seis vezes e arrebentou praticamente em todo. É, é, é difícil pesar isso, né? Não, é sim. difícil. Agora, o seguinte, a gente vai mudar de, de assuntos aqui, cara. Dá o like na nossa live, é a primeira live... De 2023, aí, A audiência é bombando, Que é o Vitor Sérgio Rodrigues. Show de bola, cara. Estamos chegando a 3 mil pessoas aqui na live. Ica. Então, ó. Like na live pra subir ainda mais a audiência, beleza? Então, e Quem ó, é novo vou no, no canal, do vamos like. seguir o canal aí, galera. Quem é novo no canal, mano? Faça a maratona do é. Chá aqui. Ó, uma dica. Chega aqui, ó. Tem, né? uma tem vídeos, parte do canal. Lá, ó, play tem lixa. os mais acessados. Vai lá, irmão. Aí vai. Mano, maratonando que é fera demais, beleza? Show de bola, like na live, inscrição no canal. Mandou o superchat, eu vou ler todos. Então, manda o superchat aí, que a gente vai lendo. Eu já dei alguns aqui ao longo da, da resenha de hoje, beleza? Pra mudar de assunto, a gente falou de um jogador que jogava na Europa e que agora vai pra Arábia Saudita, cara. Né? Beleza. Puta grana, né? Vai ser um o jogador mais bem pago do mundo. Você um achou. Vocês que, né, na TNT acompanham o pô, Champions? Uhum. Você não vai ter o Cristiano Ronaldo mais na Champions, Senhor o cara, Champions. O cara vai estar na Arábia Saudita. O que você achou desse momento? Unha, assim? Um absurdo, não achou um absurdo? Então, a gente tem o costume de querer fazer conta com o dinheiro dos outros. Né? Então, assim... Ah, mas eu não iria. Não, beleza. <laughs> É. Um o cara vai é. ganhar 2 milhões, 200 milhões é. de, de, de euros por, por ano. Então, tem fazer assim, o Charlie em não. não tem. Quer, esse não, ponto. não é. Riad é muito ruim, é, tem costumes é. muito ruins, não, não quero. É. Então tem isso. Mas assim, se você observar do que é o Cristiano Ronaldo, essa transferência para pro Al Nasser ela me surpreendeu muito. Uhum. Porque. E, e, e nem não só, não só. Porque o Cristiano tá rolando, viralizou, depois que ele acertou um vídeo dele de 2015, quando ele diz, ah, eu não me imagino. É. Eu não me imagino terminando nos Estados Unidos, em Dubai, em Doha, né? Ele não citou o Arábia Saudita, mas é. tudo bem. Ele comentou também o, o Chave. O Chave deu alguma declaração, ele falou, o Chave tá no Catar, ninguém é. quer saber o que ele pensa, ele não tem relevância. Então, assim, em... é, é isso, assim, me surpreendeu. E, e nada conta que as pessoas podem mudar de opinião, né? Eu costumo dizer uma frase do James, do J. Hum. J. Mar J. Marcos Lowell, Uhum. Que só os idiotas e os mortos não mudam de opinião. Então Sim. ele pode ter mudado de opinião. Mas me chamou muita atenção é, ele ter tomado essa decisão porque competitivamente vai tudo contra o que o Cristiano sempre foi. Né? É, agora, o 2022 do Cristiano, ele é um 2022, provavelmente é o pior ano da carreira do Cristiano. Né, de... Não só dentro do campo, dentro e fora. Em 2022, ele ele começa assim. Eu acho que a temporada passada dele no uhum. United foi boa. Ele Sem ele, o time seria muito pior, a passada. Uhum. Mas aí ele começa sendo eliminado pelo Atlético de Madrid nas oitavas. É. Já foi uma, é, um time que era o freguesaço dele. Uhum. Aí depois, o time dele, com ele e ele sendo parte da, das coisas boas e das coisas ruins fracassa de não conseguir a vaga na Champions, hum. né? Porque eu, a gente já estava sem o Cristiano nessa Champions, né? Porque o Cristiano o United não se comporta. Aí beleza, aí para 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 férias para intertemporada lá. Aí tem uma tragédia lá do da morte do filhinho dele, né? Que, é. que nasceu e tudo no hum. parto e eu sei porque eu e, e minha esposa perdemos um filho também. É, já depois de quatro meses. Então é uma dor muito Nossa. grande, eu conheço. Então, sim, aquilo ali foi muito, muito, ruim, ruim, pra hum, é. muito, muito ruim pra ele. Muito, muito ruim para ele. Então, assim, já é um, um baque. Depois, a filha dele que nasceu ficou dodói também. Então ficou muito tempo no hospital. Aí, nessa coisa do hospital, ele perdeu a pré-temporada. Aí é, depois ele até reclamou, dizendo que o United é, não foi um bom patrão, que é cobrando uhum. ele, porque ele tava no, com filha no hospital. Então, assim... É. Né, pegando a, a o pegando depoimento dele, acho que é uma coisa ruim. Então, ele perdeu a pré-temporada. Ao mesmo tempo, muita gente tá dizendo que ele perdeu a pré-temporada porque queria sair, queria ir para um time que jogava na Champions. Uhum. Né? Então, assim, eu, eu tô confiando na palavra dele. Até Sim. porque, repito, com, com doença de filho, não, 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 é. se, não se negocia. Exatamente. Né? Doença de filho é doença de prioridade. filho. Prioridade. Exatamente, não. é prioridade zero. É. Exatamente. Então, assim, mas... É, o Cristiano não queria ficar no United porque não ia jogar Champions e não pintou nenhuma proposta de um time top da Champions. Isso para ele. Deve ter sido um baque. É. É ego dele, é. né? Deve ter sido um baque. Chegar e falar assim: ah, beleza, não vou pro City, né, que é rival, mas uhum. de repente pintar a proposta do Bayern, aí o Oliver Kahn, não quero. Aí pintou é. a proposta do, sei lá, do, do Real de volta. Aí o pessoal, não, a história dele já está escrita. Uhum. Ele, não pintou, não pintou. Não. Então isso deve ter sido um baque para ele. Olha, olha a, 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 é. a sequência de eventos. História, Aí ele perdeu né? a pré-temporada por causa da doença da filha. Quando voltou para jogar, o time era melhor sem ele. Uhum. Isso. Assim, uhum. com a mesma tranquilidade que eu dizia que o United da temporada anterior, sem ele, teria sido uma tragédia com agora o United era melhor quando ele não jogava é o holandês e lá ele começou a ficar time no banco. Que ele ele, começou, ele não dava. É, achou soluções. Onde é. é que ele tá? Não tá. Beleza, achou soluções ali. E eu, é. e eu não tô nem aqui comprando a ideia do Ten Hag, não. Ten Hag, pode, ser, né? pode ser que o Ten Hag tenha errado com o Cristiano também, mas o fato era: uhum. o time melhorava quando ele não jogava. O time ia melhor quando ele não jogava. <laughs> e a seleção de Portugal é. também foi assim. <laughs> Exatamente. E aí você vem. Então aí você perde a pré-temporada, não tá jogando. E aí você chega na Copa do Mundo é. e você. Esfobac, né? E aí o time. Não tá bem quando você tá jogando. E, e aí, acho que, aí acho que ele errou feio. Quando ele, uhum. quando ele. Depois do jogo contra a Coreia do Sul, que ele sai ali com 65, alguma coisa é. assim. E aí ele vem e fala: pô, o cara tá sempre com pressa de me tirar. Eu até conversei com uma pessoa muito próxima do Cristiano Ronaldo, uhum. que ele me explicou o seguinte: que estava combinado entre o Cristiano e o Fernando Santos. Ah. Estava é. combinado que. O Cristiano jogaria até os 75. Até uhum. os 75. O jogo tava... Pra, é, Portugal e Coreia do Sul tava um a um. Beleza? Tava combinado que ele jogaria até os 75. E aí ele foi substituído, acho que aos 65. Uhum. Não sei se a produção consegue ver aí o minuto uhum. exato, mas ele foi antes. Foi na Sim. casa dos 60. E que, e que ele falou por isso. Isso foi uma pessoa próxima. O Cristiano me, me confidenciou. Uhum. Mesmo que seja verdade, eu acho que faltou um pouco de sensibilidade pro Cristiano. Sabe por quê? Por uhum. quê? Porque... Ele tá jogando num jogo que jogou o time reserva, o técnico já botou ele, perfeito? Uhum. Já botou ele. Num jogo em que todo mundo foi poupado, e ele deveria ser poupado até pelas questões físicas, eu acho. Ah, mas aí ele precisava de ritmo. É um, é um argumento também, né? Ele tava jogando picotado, jogava 50 e tudo. E aí ele reclamou por 10 minutos. Eu acho que assim, ele trouxe para Portugal. Um, um, uma tensão de necessidade. Hum. Isso que eu nem falei antes da saída dele no United, é que ele... ele sai numa entrevista ah, ah. com o um time. Com o time subindo de produção, então uhum. ele dá aquela entrevista bombástica que Porra. gerou que gerou a saída. Então, assim, nem botei isso na conta. Porque eu acho que ali ele, ele, ali ele não foi muito companheiro com o grupo. Ele pensou no uhum. lado dele, que ok, também não. Só ele que tava sentindo. Ele o acabou levando dele. isso pro vestiário, porque o, é. o companheiro dele lá é o Bruno, Bruno, Bruno Fernandes. É. Ele já chega lá com um negócio não, inteiro. Não, mas, é. então, mas aquilo aquilo foi uma coisa que aqui no Brasil o pessoal vendeu como se fosse um uma desentendimento, atria, mas era claramente uma brincadeira. É. Sim. É, que aí o pessoal. Aquela... Vocês sabem o que é isso, né? A parte do corte, que você só corta o que é, você quer, é. quer. Quer te provar o que você quer. Porque Sim. a sequência ali, depois a Federação Portuguesa publicou tudo, uhum. são eles um zoando o outro. Então, aquilo lá não foi. Mas ele traz um... Todo mundo tinha que responder sobre a saída do Cristiano. É. É, então, assim... E aí, quando ele reclama do Fernando Santos, eu acho que ele trouxe um peso ali, acho que ele foi um pouco injusto. Hum. Ainda que ele tenha tirado o Cristiano 10 minutos antes do combinado. Ele podia as... segurar, né? Ele podia segurar. E aí, pô, no... tanto que no dia seguinte o cara, a coletiva de Portugal foi. Não, no pós-jogo. O isso. Fernando Santos fala. Não sei se ele falou, mas se ele falou, eu não gostei. Uhum. Foi isso. Eles são muito amigos. É, né? aí depois o Fernando Santos, no dia seguinte, na próxima entrevista, ele fala: Não, aconteceu, eu conduzi já tá conduzido internamente. Aí olha a sequência de frustrações. Aí ele vai pro banco. O cara que entra mete três gols. É. <laughs> Não, e Isso ele no foi... primeiro ficou com uma cara meio assim, depois vai tendo que, né? Não, e no Sim. final ele foi deselegante, não comemorou com os é. caras, né? Depois, depois ele comemorou, ele comemorou lá, mas que é ele sai. Que ele ah, é, é, ele é, sai deixando mundo lá. É, então enfim, aí então, só ficou uma coisa muito ruim e aí assim, uma sequência de eventos, essa pessoa que é próxima do Cristiano, que conhece muito do Cristiano, ele eu, eu encontrei essa pessoa no voo de volta do Catar hum. E ele me falou o seguinte: "Eu tô com medo até que o Cristiano se aposente". Porque ele tá bem baqueado, né? E aí acabou que ele foi pro, pro Alnasser uma proposta de dinheiro e. Né, acho que de já num pensamento de encerramento de carreira, né? Ah, eu acho que num pensamento de. Assim. Talvez onde é que ele poderia jogar. E né? Essa cláusula aí do Newcastle, que é do, é, é do, é do então, Saudinho. Que é uma né? cláusula é. lá. Se for e eu, eu acho que o Newcastle vai acabar indo pra Champions, é, em Terceiro acho que talvez lugar, ele possa voltar. Mas acho que era uma coisa que eu não esperava no nível de competitividade. Mas essa sequência é. de eventos foi tão ruim que talvez tenha. Tenha mudado mesmo a cabeça dele, ele falou: é. quer saber? Eu já não tô conseguindo nada, eu pelo menos vou ganhar dinheiro. Por é. 200 milhões. Ele vai colocar uma, uma marca dinheiro. de maior do mundo de alguma coisa, né? Ele é. também tem isso. É o maior salário do é. mundo, é. né? Exatamente. Ele volta a ser o maior salário. Passa é. o Mbappé. E é. passa por muito, né? O Mbappé ganha, sei lá, 70 e o cara é. vai ganhar 200. 200. É. E esse papo que ele falou que é. clubes brasileiros procuraram ele? Foi. Né? Ele falou que teve proposta oficial, do... teve consulta ao empresário dele do Brasil. Eu tentei descobrir aqui, não vi quem foi. Quando perguntaram pro, na coletiva do é. Vitor... É. é, foi do Gerson do Vitor? Acho que foi do Vitor. do Vitor, do Vitor. O Marcos Braz o falou utopia, que não. Tratou como utopia. É, o Marcos Braz falou... É, então, mas ele tratou como utopia trazer, né? Não é. disse se foi... Se pediu uma sondada. consulta, é. Mas, mas, pode consulta pode feito. é... Quanto é, hein? É. É. Tem interesse? Quanto seria? É. É. Olha, é. É. um bi, a gente começa a conversar. Obrigado. Obrigado. <laughs> Isso é uma consulta. Aí ele respondeu, é uma utopia. O que podia pensar, é. né? Pô, quem sabe o cara se seduz Jogar um Mundial contra o Real Madrid e <laughs> tal é. Jogar um ano aqui é. não sei o que, que ele não, pensa mas era igual, era igual quando a gente ia pra night, né? Você joga? Né? É. Não vai. Você joga, né? Ou não, você já tem, meu é, Vai que isso cola É a melhor vai que... né, Night, né? Vai lá, irmão. Vai lá. Quem sabe? É. Vai que ela quer fazer caridade hoje. Tá na né? Night, vai, é. que ela, vai que ela gosta de feio. É. É então, Se, ah, sim, ah. sim. Ah. Ou gosta de feio hoje, né? É, exatamente, hoje, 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 essa... hoje. ela diferença é pela Hoje ela quer. Uma... É. Veio um monte de bonitinho mala, Eu vou aqui, mas hoje eu vou dar uma caída pra ficar com é. é, ela. Se você não for lá, você não vai ter essa. Exatamente. Exatamente. Mas é. Agora, o, o Isso seguinte... eu falo, mas isso eu falo dos tempos, que eu já tô há 25 é... anos fora é... da... Fora do, fora do game. Fora, né? do, fora do mercado. Fora do mercado. <laughs> Agora, o WSR, quem acompanha é o WSR sabe que ele é muito fã do Messi, etc. Viu o Messi ser campeão do mundo no estádio, entre outras conquistas e, e tal. Agora, é, pra você, Copa do Mundo, mudou o patamar do Messi como jogador, assim? Qual é o patamar do Messi hoje? Um dos maiores jogadores da história? Beleza, mas em que... né Prateleira ali que você acha. Cara, assim, é... eu sempre falei isso. Para mim, o Messi, quando você fala Messi com comparação com o Cristiano, uhum. para mim nunca houve comparação em quem era melhor. Para mim nunca houve. É que o Cristiano é tão bom, tão bom, tão fenomenal, que ele conseguiu rivalizar com o Messi. Mas, na verdade, é. o Messi é o melhor jogador da geração dele. Assim, com muita sobra. O melhor que eu digo do recurso, de capacidade de ver, de, in de influenciar, de criar jogada do nada, de, de envolver os companheiros, de fazer os companheiros melhores e tudo. Pô, tem vídeo, do, tem vídeo no YouTube de jogadas que o Messi. Geni assistências geniais que não viraram assistência porque o cara perdeu o gol. Só uhum. o Higuaín, amigo. Não só o não, <laughs> Soares. O Soares. É. Soares. Soares tem vários. Assistências assim, fantásticas que o Messi. Blam, pum, mete, o cara chuta pra fora. Então, é. assim. Lautaro Martins nessa Embora coma E é, contra é, o Lautaro, eu... pô? O Messi chegou a pensar assim: quem é, sabe é. se o Cano tivesse aqui? É. Não, não, era. Os é. gols que o Lautaro perdeu contra a Austrália, pô. o Cano faria de é. todos. É, Todos. É. todos. É. E o Cano tava lá no estádio. Tava, tava lá, vendo, tava lá, tava lá é. pô, O Cano o assistiu o jogo um dos jogos do Brasil contra a Coreia, o Cano assistiu na cadeira de trás onde eu tava. É verdade. como o Lorenzo. O elefante fazendo o L com o Lorenzo. Eu com o Lorenzo. E a esposa também. A esposa tava ele, a esposa e o filhinho. Aí o... Eu... Cara, então assim, tem vantagem então, para mim sempre foi. A questão é que o Messi ganhar a Copa, pra mim, não muda isso. Não muda isso. É... Durante a minha vida toda, sempre me perguntaram quem foi o maior jogador que eu vi. Eu sempre falava que era o Maradona. Hoje eu já acho que é o Messi. Acho que o Messi é o melhor jogador que eu vi. Eu começo, a... eu sempre boto ali como a Copa de 86, como... O começo da, da minha capacidade de analisar, ainda que, uhum. né, sem ser profissionalmente, mas Sim. começar a analisar, lembrar de coisas, assim. Então, de 86 pra cá, o melhor jogador que eu vi foi, foi o Messi. Agora, ganhar a Copa e ganhar a Copa do jeito que foi, cara, o Messi foi absurdo, pô. O Messi fez sete gols e deu três assistências. Ah, quatro foram de pênalti. Beleza, vai lá bater o pênalti. <laughs> Ainda mais os que ele bateu ali. É, né? E aí, era pô, sempre, por exemplo, assim, alguma... é... sempre. Eu sempre falei, eu sempre achei uma sacanagem que fazem com o Cristiano, dizer, ah, Cristiano, Penaldo. Pô, vai lá bater o pênalti, pô. É. Vai lá, você vê quantos perde. Então, assim, o próprio Messi. E isso era um problema da carreira do Messi, eu sempre falei. Eu comecei a Copa dizendo. O Messi tem um histórico grande de pênaltis pesados perdidos contra o Chelsea na Champions. Pô, na eliminação passada do PSG eliminação passada do PSG. Ficou na conta do Donnarumma, por causa daquela merda que ele fez com o Benzema. Eu acho até que foi falta, mas ok, né? Ficou muito na conta do Donnarumma. O Messi perdeu um pênalti no primeiro jogo. Uhum. O primeiro jogo foi 1 a 0 o Messi perdeu um pênalti. Sim. Que o, que o Courtois pegou. Então, assim, o Messi tem, tinha, tem ainda, né? Alguns pênaltis pesados perdidos. É. E nessa Copa, até isso ele pegou. Ele bateu pênaltis é. pesados, cara. É. E, pô, ele bateu pênalti... É, na pesado, decisão. Na decisão, Copa, ele é... fez. Ele bateu o pênalti contra a Holanda. Bateu o é... pênalti na, na, no tempo normal e no, na prorrogação. O, professor... o único pênalti que ele ah, perdeu. É... Não fez falta, que foi contra a Polônia. E foi uhum. até melhor não ter, não ter feito, porque foi um pênalti mandrake pra cacete. Aquele é. é pênalti. Que inclusive foi no próprio Messi. Pênalti mandrake. É, é, do do é. Shege no Messi. Não sei como é que deram aquele pênalti. É. E ele perdeu aquele pênalti. Depois Precidou. a Argentina até ganhou. E uhum. ganhou a, o, a, o jogo sem, sem esse pênalti. É. Então assim, ganhar a Copa tornou o Messi muito grande. Porque muito. a Copa, ela tem isso. Ela tem essa coisa. É o torneio, é o maior torneio do maior esporte do mundo. Ela mitifica, né? A Copa tem isso. E eu falo isso, o pessoal: ah, você tá falando, não. a empresa que eu trabalho transmite a Champions League, a TNT Esporte. Aí tem gente querendo dizer: não, a Champions virou maior que a Copa. Não é verdade. Ah. Não é verdade. Não é. A Copa é o torneio que todo mundo se prepara para ganhar, que todo mundo sonha em ganhar. Até por ser de 4-4 anos. Exato. A Champions, se você perde esse, você tem o um ano que vem. A Copa você perde essa, você não sabe se você vai jogar. É, né? tem Você isso. não sabe se você vai estar lá de novo. Você pega é. caso tipo do Kleberson. Pô, ele ganhou em 2002, se ele tivesse perdido, ele não tava em 2006. Por um acaso, ele tava até em 2010. É. Não, mas, ele é é. mas o Kleber, é. o Cleberson, por exemplo, o Kleberson, ele estava no momento certo, na hora certa. E se ele perde em 2002, é. ele não estaria em 2006. É. Então, assim, pensa, pensa na cabeça desse cara, né? Agora na França, sei lá, quem pode ser o Colomone, que, é. que que a batida do que o Emiliano é, Martins perdeu. Pegou na batata da perna é. do Martins. É, ele perdeu aquele gol? Ele na cabeça dele vai cara, será que eu vou estar tá em 2026? É. Entendeu? É, que é o... isso? Porque são 4 quatro, 4 quatro anos, é muita coisa. Os você caras foram tá, cortados, pode tá né, machucado pô. Você na hora, o Mané, o... pô. É, é, é o, o Pog, Pogba provavelmente não vai jogar em 26. Acho que é, é ele meio... é, é. até dá. O Pogba tem 28, acho, até dá. O tem um canteiro, é, o canteiro, acho que não vai estar. Tá. É. Então, é. assim. É Essa, muito né? foda, assim. Então, é. eu acho que ficou muito grande. Acho que ele ficou muito grande. Eu acho que dá para você debater o, o Messi ali como. Eu, eu acho que o debate dele com o Pelé como melhor, eu acho que é um bom debate. Eu ainda acho que o Pelé foi melhor, mas eu acho que é um bom debate. Como maior, eu acho que não, porque você ganhar três Copas do Mundo é muito grande é, é. muito grande. Ainda que o Pelé tenha se te machucado em 62, mas ele joga um jogo e meio ali, faz gol, inclusive. Uhum. Então, não foi uma Copa assim que o não foi uma Copa igual a, o Pelé não ganhou em 62 igual o Ronaldo ganhou em 94. Sem ele entrar, tava, sem ele, entrar, ele é. entrou, jogou e tudo. É... e por tudo, então que acho envolve que é muito também, grande, por tudo que envolve, é. mas pô, ser tricampeão de Copa pô, é uma coisa que é. nunca aconteceu. Mas acho que ali você já pode botar o Messi abaixo do Pelé, por exemplo. Né? Ali, Tendo né? passado todo mundo ali. Tendo é. passado todo mundo. Assim, porque é muito grande ganhar uma Copa. uma Copa como ele ganhou. Aos Chamba 35 decisivo. anos, sendo decisivo, chamando bronca, fazendo gol. pô Ele ia fazendo o gol do título de pé direito. É. É que o, saiu aquele pênalti lá. Assim, é muito pô, grande. O Messi conseguiu é ganhar grande. uma Copa andando nos jogos. Né? Exatamente. Escolhi é. os locais pra ficar é, no campo, ele andava. Mas ele andava. Ele, mas ele o Marcelo Beckler, que é nosso. É nosso correspondente lá em Barcelona, é. especialista de Messi. Mudou Sim. a vida dele pra assistir jogos do Messi, é, pra trabalhar e assistir. Ele fala, né? O Messi já anda em campo já há algum tempo. Mas é, é. o andar assim, ele é tipo a gente jogando. Eu videogame, é um ótimo produtivo. tipo a gente jogando videogame que a gente usa o turbo. Em Só elementos específicos. No perímetro da área. Exatamente, é área. isso, é igual a ele. Ele fica é, ele ali, Ele ficava ali, digelt, tic, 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 é. As perninhas, tic, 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 vai lá, e, é absurdo, é absurdo. É isso. É mágico, foi mágico, foi mágico. Agora, vem aí mudando completamente de assunto, falando de Flamengo e Real Madrid. Porque hum. daqui a um mês. É, é bom. Um mês, é bom. hein? Mercado. É, primeiro que o Flamengo tem que passar da semi e o Real Madrid também. Também. É. E aí, essa semi pode ser contra um time de Marrocos. Pode ser o Seattle Sounders. É, tem que ver quem vai se Pode enfrentar no lado um... da chave, né? É. Tem, tem, tem al Hilal também, também mas com esse sorteio, não? Vai sortear dia 13. É o é. Wali também do Egito que vai ter. É, né? é, os confrontos ainda não foram sorteados. É o Wali do Egito, que joga contra o Auckland City é. na, no, no pré. O Auckland Isso. City ele é fixo, né? É. É. Mundial. Ele tá lá. Tá sempre. É. é o time mais é. experiência. É o time é. Que mais jogou o Mundial. É, porque, é. é. o time que mais jogou. Ele joga contra o. O Awali do Egito. Porque o Awali, ele foi vice-campeão africano. É africano né? Mas o campeão africano é o Idade Casablanca. Que é, é da, do País Sede. É o que vai jogar também é. por ser então, como né? ele é do País Sede, quem entra como na, na vaga do País Sede acabou sendo o Awali. Porque aí ele tem que fazer o jogo antes das, das quartas de final. Uhum. Que é o jogo prévio. Então, ele joga com o City. Imaginando que o Awali passe... Porque o Awali é um bom time. É, time é. é um bom time. O, considerando que o Awali passe, o Flamengo teria quatro adversários possíveis. Al-Ali, al hilal -Ali, al al ali do Egito, al Ilau da Arábia Saudita, o Seattle Sounders e... Quem é outro? Vou pensar aqui agora. O mexicano? Não mexicano? Não, o Idade não, ter... o dono da Casa. Então ele teria isso aí. três possíveis adversários, o Flamengo. O al -Ilau da Arábia Saudita, o Al-Ali do Egito, Egito, o Idade Casablanca o do Marrocos e o Seattle Sounders. É dos Estados Unidos então daí sai, sai um né? é. teria que cruzar ali viu? O, o sorteio é dia 13 isso o Hilal é o mesmo que, a gente, que o Flamengo enfrentou em 2019, em 2019. que fez é. um primeiro tempo deu um trabalho Meu do cacete Deus. Porra. Tava um tinha um Gomes sofrimento. Gol na frente é. agora não Cueja. tem mais o time tá, tá... é o time do Cueja. do Cueja e do do, time né? do Michel do quem? Então, do Michel também? É o time do Michel, é, é o time é. do Michel que pode é. ir pro Grêmio, não sei se, é, se vai tá lá, acertar né? antes, né? É, é, não sei. Agora, em relação a isso, vamos supor passou e tal, tem chance? Ah, cara, eu acho assim, eu acho que em um jogo. Ela tá sofrendo aí nos é, jogos aí. Eu acho que em um jogo, eu acho que tem chance, tem chance em um jogo. Eu acho que se fosse ir de volta, eu acho que já ficava bem difícil. Mas eu acho que em um jogo tem chance. Aí é um pouco o lado da questão do detalhe, né? Detalhe assim. Vai que o, o jogo contra o Liverpool, pega os dois últimos, o Liverpool, o Flamengo e Liverpool e, e Chelsea e Palmeiras. Flamengo e Liverpool, eu acho assim: o Flamengo de fato jogou, competiu com o Liverpool. Aí muita gente falou assim: ah, mas o Liverpool jogou numa rotação abaixo. Aí é problema dele. É, é. Né? Aí é problema dele. O Flamengo criou oportunidade. É problema dele, né? Uhum. Sim. O gol, por exemplo, se tu for ver o gol, é um detalhe absurdo: que o, o, o Mari sobe, primeiro que começa. Começa com o Gabigol tendo. O lance do gol, assim. Eu lembro que eu já vi 80 mil vezes. Começa com o Gabigol tendo uma, uma cabeçada é, na, no segundo pau. Que é um cruzamento, acho que do Felipe Luiz. Uhum. Uma das poucas vezes que o Felipe Luiz foi para frente, ele cruza o Gabigol tá no segundo pau. Que ele não cabeceia para dentro. Ele não cabeceia pro gol. Ele até tinha chance. Tava um pouco sem ângulo, mas ele nem. Ele não cabeceia. O, o Miller, por exemplo, o Thomas Miller, faz um gol muito parecido assim. Na final da Champions de 2012, que a bola cruza no segundo pau uhum. e aí ele cabeceia, a bola entra alto até. É. O Gabigol poderia ter feito isso. Porque se ele faz e a bola cai na mão do, do Alisson, ou ele cabeceia para fora, você não toma o um contra-ataque. Sim, certo? É. Aí beleza, aí ele rolou para trás. Quando ele rolou para trás, a bola caiu no pé do jogador do Liverpool que fez a ligação pro Salah. O Mari dá um bote perfeito. Pega, <laughs> depois olha. Uhum. Ele dá um bote perfeito no Salah ele desarma o Salah. Quando ele desarma, a bola sobra no pé do Henderson. Aí, aí o Henderson mete a bola longa e tá todo mundo desarrumado porque o Marri tinha subido, subido para é. dar o, o, o bote o no bote coisa. Não, e não saiu o gol. Sal. Então assim, detalhe, Palmeiras e Chelsea. Chelsea não conseguindo fazer nada, o Palmeiras controlado lá, pum, empatou é. o jogo. Empatou o jogo. Se o Palmeiras, Palmeiras tinha que ter tentado sair um pouquinho. É, ficou muito atrás, né? Mas aí você pode dizer, aí é mole, hoje agora, daqui, é. no ar-condicionado comendo Exatamente, pizza, é, é, é mole. É, mas aí não mas... olhos, você olha e fala claro. assim, porra, eu tô hoje... jogando com o Chelsea, eu tô com um empate. É. Mas não, se eu você... também senti um Palmeiras mais já esgotado, então, né, pela... Não, tudo bem, mas então, é. mas é isso que eu tô dizendo. Quando o Palmeiras empata, no pênalti do, do Veiga, o Chelsea deu uma um barata voa é. no Chelsea. Sim. Se o Palmeiras vai, tenta ir pra dentro talvez, talvez, talvez você Ah, mas aí corre risco. Beleza, é. mas o futebol é um jogo de risco. Então, é. assim, muito no detalhe. Para um jogo, eu acho que dá. Eu acho que dá. Tem alguns problemas aí. O primeiro, o Real Madrid, de todos os grandes, é o que mais liga pro Mundial. É. O Real Madrid liga pra cacete pro Mundial. Se você pegar. Eu já postei essas fotos nas minhas redes sociais. Se uhum. você pegar o ônibus do Real Madrid é um ônibus que ele viaja, é um ônibus branco, bonitão você olha a porta do ônibus do Real Madrid. Na, na porta tem tatuado, tem é. gravado todos os títulos do Real Madrid. O primeiro título é o Mundial de Clubes. Primeiro título lá, é, é, eles botam como se fosse a sombra do troféu. Sim. Tudo ali, é. aí ele tá lá. O primeiro é o título do Mundial 7 ali, que acho que ele tem 7. Acho é. que é sete ou oito, Sei lá, uhum. sete. Acho que é sete. Ele bota lá primeiro, antes da Champions. É o Mundial depois da Champions. Então o Real Madrid liga pra cacete uhum. com essa porra. Real Madrid liga. Então assim. E, mas o, o Beto tem razão. O Real Madrid não tem feito bom jogo, O Real Madrid não tem feito bom jogo Da, da, da temporada passada pra, pra esse. Vai vale lembrar: a temporada passada o Real já sofreu muito pra ser campeão. É. No jogo final. Ele teve que, teve que voltar em todos os. Não, jogo final não. É. Todos os jogos. Todos os jogos, é Ele, Sim. Toma, ele toma um vareio do PSG na ida. É, foi 1 a zero uhum. que eu falei que o Messi perdeu o pênalti uhum. poderia ter sido quatro a o PSG aí vira, tava tomando um vareio até a falha do do Donnarumma isso jogo contra o Chelsea ele joga bem mas era uhum. um jogo bem equilibrado e ele ganha Stamford Bridge mas um jogo bem equilibrado uhum. o jogo da volta o Chelsea atropela o Real é. até o Modric achar que ela trivela para o Rodrigo fazer o gol que levou a prorrogação e o jogo contra o City, o City foi muito melhor Porra, que o Real. Cara. Mas muito, muito melhor, muito, muito. muito melhor. Controle jogo. Muito melhor tudo. na Inglaterra e no jogo do, do Bernabeu ele tava com tudo controlado. Aí deu um barata-voa lá, tomou dois gols. Então assim, e na final, o, a atuação do Courtois é uma maior, maior atuação de um goleiro em final de Champions. Então assim, o Real… Aí você pode dizer, uns dizem que querem, relativ, querem simplificar como sendo camisa, eu não gosto muito uhum. disso, mas enfim, foi… Então, eu acho que num jogo dá, mas eu acho que o Real é favorito, porque acho que tem Sim. mais jogadores, tem mais opções, é. tem um trabalho até mais sólido. Sim, né? então. É. O Vitor Pereira vai entrar agora, então assim. É. É, mas eu acho que dá, eu acho que dá pro Flamengo. Um jogo, esse um jogo aí é. Aí tem um problema, né? Apesar do Real ligar muito pro Mundial de Clubes. Tem jogo de champions, né? Não, não, não. Tem dias, não, o calendário mim. é um problema para eles lá, mas. É, o… o o Flamengo o sul-americano chega muito pressionado também né porque para ele é muito importante uhum. para ele é muito mais, é mais importante é. tanto é tanto é que o jogo de é. semifinal o jogo mais difícil é. para um o, o pior jogo para um clube brasileiro sul-americano é, é a semifinal é. do mundial é. é um inferno. Porque tem obrigação. Porque a tua obrigação é tua, você tá nervoso, você quer muito, você é, é melhor. No, é uma obrigação. No dia de se vencer, ok. E se não vencer vexame, né? É Isso cara. Então, histórico. assim, é, tu pode é. pegar, além dos que foram eliminados, né? Pô, Os que passaram, passaram. Não, pô. O São Lourenço, em 2014, ele passou pelo Auckland City na prorrogação. Olha tá só. <laughs> Na prorrogação. É. Porque a gente fala muito dos que caíram, do Inter que caiu o Mazembe uhum. do Atlético, é, Atlético. Do, do River Plate, que caiu é, pro, pro... Alaim. É. Entendeu? Você fala muito, do Palmeiras. Vi, o Kashima também passou por quem? Que o Kashima não... passou pelo Atlético Nacional. Atlético Nacional, Nacional. Então, é. assim, você fala muito. E os outros que tiveram que fazer? Pô, o São é. Paulo ganhou do Al de 3x2, um jogo absurdo. O Corinthians, pô? Corinthians, 1x0. É. O, o Flamengo quando aí lá, o primeiro tempo foi um dano da depois acabou 3x1. 3x1. Né? Mas jogo pro mas tempo... Mas o primeiro tempo, amigo, era negócio é. de maluco. de é. maluco, por quê? Porque aí fica a sensação da, da vergonha, né? Isso aí. Então, assim, é um jogo. O é um Mundial é uma coisa. Mas eu acho que. Eu acho que o Real é o favorito, mas eu acho que em um jogo, acertando tudinho ali, o Flamengo vai estar com pernas mais descansadas. Sim. Porque é. o Jorge Jesus batia muito nessa tecla, no O Flamengo chega lá muito esgotado em 2019, né? Isso. muito em cima Exatamente. da final Exatamente, doido, foi tudo em cima. Então agora o Flamengo vai ter vindo de pré-temporada, né? Vai ter o um pro poder... Copa. É. Né? E outra Todos coisa, eles. eu acho que a qualificação do elenco do Flamengo, é. acho que dá uma aproximada, né? É, mas a de 2019 era também. Só né? que ele, o banco era muito abaixo, né? É, é, botou... o banco era embaixo, é. Você é. vai ver os caras que entraram no. Um pouco abaixo, era. um pouco abaixo. Você vê agora sim, ele. Se tiver necessidade de rodar o grupo no segundo é, tempo, você vai entrar é cara cascudo. Vai entrar um cebolinha, é, vai entrar um um Vidal. Cidal, é. Exatamente, é, agora isso é verdade. Pra, se você precisar rodar minutos Sim. ali, você vai. É. Verdade, isso é, isso é verdade. E Vitor Pereira? O que você é, espera, um Vitor carantão, Pereira? Então, cara, assim, eu até fiz um vídeo lá no meu canal que é o último vídeo que eu fiz, no meio das férias aí, cara. Uhum. Tem várias coisas pra gente analisar sobre Vitor Pereira, né? Tem, tem. tem. A, primeira, a, primeira é, a primeira é a dispensa do Dorival. Eu, muita ah. gente vilanizou o Flamengo pela dispensa em si. Eu não vejo nenhum problema nisso. Não vejo, tá? Por quê? Porque o contrato acabava. E isso. quando acaba o contrato, você tem a prerrogativa de fazer uma análise e entender. Acho que a queda de desempenho do Flamengo na reta final, eu acho que faltou ao Dorival ali ferramentas para estancar ou reverter. Digo isso nos jogos contra o Corinthians, né? Apesar do Flamengo ter sido melhor no, no, em São Paulo, São Paulo né é. e, e acho que no primeiro tempo o Flamengo poderia ter aberto 3 a 0 ali que Isso. daria uma outra cara para final hum. mas enfim Aí no segundo tempo, segundo tempo o Flamengo tá pedindo muito, pelo né? amor de deus é. tudo é. bem tem alguns Colosso contextos, do volante, tem é. alguns contextos, o João Gomes não jogou o Thiago Maia saiu machucado não é. é. o Vidal você tinha que substituir e o Pulgar né? não tava inscrito. é o Pulgar é. não tava escrito enfim Aí entrou, né? o Mateuzinho é. entrou o Matheusinho é. de volante entrou o Matheusinho de volante entrou o Vitor Hugo, Vitor Hugo né? também, é, Renato um Augusto então, faz parte, é isso. É, é, faz. controle então, assim, de jogo. A verdade é que o, embora, né, depois que o Corinthians empata, a melhor chance para ganhar o jogo é do Flamengo com o Cebolinha, né, que Sim, ele cortou pro meio ali, jogadinha dele, aquela jogada ele, ele normalmente é. acerta. Mas enfim, acho que ficou isso. Aí depois os jogos no Brasileiro. E tem a final contra o Atlético Paranaense, que o Flamengo, especialmente no segundo tempo, né? O Flamengo ter sofrido até, não sofrido, mas o Flamengo está a mercê de um, de, um, de um gol, de uma bola vadia até o final... É, foi perigoso. Você tava com um a menos, tava com um a mais. É. Era pra você ter feito. Faz 2x0, descansa na lá, toda. beleza. Até o Pedro teve uma chance, o Gabigol teve outra, mas Tanto enfim. que o Santos agora classificou a melhor defesa dele na passagem pelo Flamengo até o momento, a falta do Teranj, né? É, foi o Teranj que bateu é, a falta. Foi né? o Terange, é. É. Então, mas a falta nem foi a maior. A maior é uma batida que o Teranj dá da, da meia esquerda, que o Santos dá uma batida de roupa. É, e sim. aliás, o Terãs entrou, mudou completamente é, o jogo. jogo Talvez é. se o Terãs tivesse voltado com o intervalo, é. o Flamengo teria, né, enfim. Mas ele... foi um é. um, um então pouco... assim, eu acho que tinha elementos pra você chegar e falar, Dorival, obrigado, sei o vamos fazer uma, uma, uma coisa. Tinha elementos. Eu só não gostei da forma que o Flamengo é, fez. Exatamente. Acho que o Flamengo deveria ter... O Flamengo negociou, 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 e depois tinha que chegar e falar, Dorival, ó. Nós vamos seguir. O Flamengo tinha até desculpa para isso. Uhum. O Flamengo tinha até argumento para isso. O Flamengo chega e fala assim: Dorival, pô, você arrebentou com a gente, tá cotado pra seleção. Se você é chamado no 15 de janeiro, você já me arrebentou a, a pré-temporada. É, o Valim aqui falou que. Ah, o Valim falou assim: o Dorival nega, mas eu sei lá dentro do Flamengo, o pessoal bate na tecla e insiste que na negociação com o empresário existia a cláusula. O Dorival nega. Tudo Na bem. Globo, lá que ele estava comentando a Copa, ele perguntava isso pra ele, ele falou: nunca pedi cláusula nenhuma. Tudo tal. Bem, mas, mas, então, eu não tô nem querendo falar da cláusula, nem sabia disso, tava lá no é. Catar, não, não fui impactado com isso. Não tô nem falando, mas tô falando o seguinte: aquilo que a gente falou aqui. O telefone toca, o Dorival, você fala assim: Dorival, ah. quer? Então o Flamengo tinha argumento de chegar pra ele e falar: pô, Dorival, então vamos fazer o seguinte: você já saiu em 12, voltou em 17, é. não ficou, voltou em 18, 18 não é. ficou é pra 19, e você voltou agora, vamos encerrar aqui de boa. Porque, de fato, se você começa o ano com o Dorival e o Dorival é chamado para a seleção em 15, te arrebentou, né? É. Te arrebentou. Te arrebentou né? 15 é. dias você tem Mundial. É. Te arrebentou. Então o Flamengo tinha argumento para fazer melhor. Mas, de novo, mais uma vez, eu acho que essa direção do Flamengo, que é muito competente em vários aspectos, eu acho que ela tem pouco cuidado ou... Asa por cima. Né? Ou pouca, pouco tato, tato. para lidar com as pessoas. Eu, uhum. É a minha impressão, não tem problema nenhum. Estou falando aqui, estou falando que eu acho. Pode ser que eu esteja errado, pode ser que alguém venha aqui e fale, não, ele falou merda, beleza, mas é o que, é o que eu acho. Existem vários exemplos. É eu acho, né? E acho é, vários exemplos, é. não vou ficar citando coisa lá de trás, mas tem vários exemplos. Quem quiser, a minha opção, essa direção ela é muito boa para lidar com dinheiro, é muito boa para lidar com negociação, é muito boa para lidar com os jogadores, muito, muito boleira, mas acho que ela tem problemas para lidar com os chamados recursos humanos. É a minha hum. opinião, não estou é. aqui agredindo ninguém de boa. Sim. É a minha opinião. É, esse é um ponto, é, esse é o primeiro ponto. Do ponto do Vitor Pereira. Isso. Assim, a, a explicação dele não me convenceu. Nem um pouco. Nem um pouco. Porque basicamente, para resumir, o que ele falou foi: eu vim pro Brasil com um ano de contrato eu pra ficar um pra ficar até o fim do ano, né? Pra ficar até dezembro. Estava decidido que era pra ficar até dezembro, foi isso que eu fiz. Não é verdade. Porque ele nunca disse isso. Se ele chega na coletiva e fala, gente. Eu vou embora porque eu vim para ficar até dezembro e estou mantendo o que eu estava. Ok? Ele não falou. Ele falou: Estou indo para cuidar da minha família porque tem uma questão familiar pessoal. Sério? Ok. okay. Isso. É bom. Aí depois ele disse que, concluindo, ele diz: Ah não! Depois que a gente chegou e pintou a proposta do Flamengo dentro da família, a gente resolveu, olhou e viu que dava para voltar. Então aí a gente fica com a seguinte impressão. Pra família, pra voltar pro Flamengo, dava, para ficar no Corinthians não dava? É. Então, assim. Eu, uh, uh, eu, é. eu, Vitor Sérgio, Fica faria assim, diferente. Faria diferente. Até porque né, você dá como explicação uma doença, uma doença grave, uma doença que não tem não tem cura e tudo. E depois você voltar assim, eu, eu acho que eu não gostei. Eu, eu é. não gostaria. Eu acho até que o Corinthians tem razão de estar com a postura que tem. Eu faria diferente. Eu faria diferente. Ponto. Uhum. Do ponto do Flamengo, acho que procurar o Vitor Pereira, zero problema. É, tava sem contrato. Tava sem contrato, ligou. Porque poderia o Flamengo, aquilo que a gente falou, né? É. Na night lá, né? Poderia ligar o Vitor. Não, não, eu vim pra ficar... Era minha Vim família. pra cuidar da minha família é. e um abraço. Beleza, o Flamengo Exato. tá bom, obrigado. Outro dia a gente conversa. Então, do ponto do Flamengo, não. E até o Corinthians falou, né? Que o Flamengo Sim. não tem nada com isso. Sobre a troca em si, eu faria a troca. Eu faria a troca. Eu uhum. acho que o Vitor Pereira é um técnico muito bom Acho que o Vitor Pereira é um técnico que tem várias formas de jogar, é um técnico que eminentemente trabalha com a posse de bola, que é uma característica que o Flamengo já tem desde 2019. É. Agora, tem um problema: o Vitor Pereira vai precisar conquistar os senadores do Flamengo. E tem um mês pra isso. E tem, é, tem. Não, um mês não. Ele tem. <laughs> ele já tá fazendo dias. Ele sangue. tem cinco dias. Ele tem cinco dias. É. E já, um já foi. É. Ele tem que chegar, porque. Ó, você tem uma galera ali que é muito experiente. Vencedora. Ven... Vencedora uhum. demais no clube. Tá no clube há muito tempo. Tem o respaldo do torcedor. Perfeito? Uhum. Sim. Everton Ribeiro, Arrascaeta, Gabigol, os caras tem o respaldo do torcedor. Então ele tem que chegar e conquistar esse cara. Porque senão, ele. Ele, não, ele, ele só fica se ele ganhar o um Mundial. Ele tem que ser inteligente, né? Entendeu? Uhum. Porque, assim, e no Corinthians, e no Corinthians, ele não trabalhou isso bem. Ele não trabalhou isso bem. Eu, eu vi mensagens de jogadores do Corinthians. Vi mensagens de jogadores do Corinthians dizendo: Pô, péssimo lidar com a gente, quer inventar toda hora, quer trocar tudo toda hora, não me dá ritmo. Vi mensagem assim. É, vi mensagem viu, até viu. mais agressiva. E torcedor chamando de. Isso é um filho da. Jogador, né? Jogador, jogador falando. Mensagem de jogador. Jogador dos senadores do Sim. Corinthians lá. Uhum. Do, de, de senador do Corinthians. Falando isso, chamando ele até de filho da. É. Entendeu? Então, assim, lógico que o que aconteceu é, um um... no não necessariamente vai acontecer em outro. Mas isso é bom falar, porque assim, tem entrado nesse. Ah, mas por que, que aqui? Vi, porque vai dar tudo vi certo mensagem, e tal. Vi mas assim, jogador ser... do Flamengo. Essas mensagens ah. que eu vi, essa mensagem que eu vi, jogador do Flamengo recebeu. Porque jogador do Flamengo procurou senador Saber. lá do Corinthians. Jogador do Flamengo procurou lá. Então, assim. Acho que isso... aí é, o Flamengo tá contratando o Vitor Pereira. Não tá contratando outro é, técnico. Tá contratando o é, Vitor Pereira. Mesmo. Ele fala então, algo na assim, coletiva que já me ah. deu, assim... Me parece que ele tá sentindo isso, que é procurar sempre um esquema que agrade é. os jogadores. Por exemplo, lá, toda vez que... Por exemplo, esse aqui eu vou falar o nome porque foi público, né? Não tô trazendo nada. Sim. Ele com o Roger Guedes, ele criticou várias vezes abertamente o Roger Guedes. E eu acho que ele, eu acho que ele tinha razão. Uhum. Tá? É, Quando ele critica te... o Guernherme da recomposição defensiva, ele tinha razão. Só que eu não sei se ele faz isso com alguém, como é que vão receber dentro do Flamengo. Isso gerou um problema lá pra ele. Né? Sim. Então, assim, ah. isso gerou. Em vários momentos que ele tinha um mais veterano e um mais novo, ele optou pelo mais novo. Isso gerou um problema. Não, tô, não estou dizendo, repito, não estou dizendo que o Vitor Pereira está errado. É, até Não, porque os veteranos dizendo, eram diferentes do que do Flamengo, né? Até porque os veteranos né, ou... lá realmente para você botar três no meio-campo juntos dava problema. Então é. era um, ele tinha que tomar essa decisão, mas tô, só tô dizendo que isso precisa ser muito bem conduzido, é. porque o Flamengo os jogadores adoravam o Dorival, adoravam o Dorival demais. Tá. É só pra você ver, o jogador parou a Copa do Mundo para falar do Dorival. O Rascaeta tava treinando, parou para falar. O é. Everton Ribeiro no meio da seleção parou para falar do Dorival. Então, assim, acho que isso é um desafio para ele. É um desafio pro Vitor Pereira. Mas eu, de novo, teria feito a troca. Acho o Vitor Pereira muito bom técnico. Hum. E acho que pra um jogo contra o Real Madrid, eu acho que ele pode armar o time ali muito competitivo. Porque, e... é. por exemplo... Já começa com o Salceiro. por exemplo, a torcida do Flamengo é uma torcida que reclama mesmo quando o resultado vem, mas no sufoco, uhum. certo? É. Agora, se ele botar o time para de repente, ficar... Atrás contra o Real Madrid e ganhar, beleza, entendeu? Talvez ali, para aquela situação, é, o se, essa, né? se essa for a prática dele pro ano todo, aí ele vai ter problema. Uhum. Ele, vai, ele vai ter que vir para cá pra botar o Flamengo pra ser protagonista. para sufocar o adversário, uhum. pra tentar fazer o um tá maior número, número de gols. Brasileiro. Mas, por exemplo, num jogo contra o Real, se ele arma ali um esquema, uma solidez ali uhum. pra sair numa bola, beleza. É um é. jogo. É. é um jogo. Então, assim, eu, eu teria feito a troca, porque, de fato, acho que o. Assim, eu acho que eu, eu falei isso nos vídeos que eu fiz lá no meu canal. Acho que o Dorival foi importantíssimo para as conquistas. Importantíssimo. É ele juntou o grupo, Porque não. ele pegou um Felipe Luiz que o Paulo Souza tinha deixado. De a, terceiro zagueiro. Não, que tinha, não, a sensação era. É. O, o Felipe Luiz não pode jogar mais. É. é isso, exatamente. O Paulo Souza quase acabou com a carreira do Felipe Luiz. É. É. Não, não, assim, não intencionalmente, mas não, quase era, ele... era uma o análise. Tratava, análise nossa era, não dá mais. Vai ter Se é que ser errado, hum, a, é, hum. a gente tava colocando o Felipe Luiz mais ou menos do mesmo, no mesmo nível do Diego do Diego Alves. Falar assim, pô, foi legal, é. foi legal, mas não é a dá mesma mais. geração, Não é. dá mais. E a gente viu que o Felipe Luiz arrebentou. É. Né? Arrebentou, jogou muita boa. Quando o Flamengo cresce, as partidas do Felipe Luiz. É. O Felipe Luiz fez uma partida no Morumbi, no 3 a 1 do Flamengo lá na Copa do Brasil. Uh -huh, que São é Paulo, porra, é. tu vê, eu, eu fui nesse jogo, fui, fui no, no estádio. Uh -huh. Fiquei até na torcida, dentro da torcida do Flamengo. Cara, tu vê ele jogando, ele cantou o jogo todo assim. Tudo que acontecia, ele já estava antecipando. Então assim, vendo o Felipe, ele quase acabou com, ele botou o Everton Ribeiro de esquerda. É, que... Então assim, ele o Dorival, ele tem muito mérito, mas eu acho que ele já estava no teto, é. assim, do coisa. Então, então, eu e ainda mais mudando de uma pré-temporada para outra. É só você ver. Flamengo 2019. Parou para férias, 2020 já não era a mesma coisa, ainda com Jesus. É. Já não era. Tudo bem, teve pandemia no meio. Galo terminou 21, terminou 21 voando. Nesse ano, tudo bem que o Cuca saiu, mas mesmo assim já não era a mesma coisa. Os jogadores já não tava Então é. assim, essas férias elas são muito no futebol brasileiro. Elas por isso que não tem assim muita dinastia no futebol brasileiro, é. porque você essas férias mudam muito, cara. Aí vem estadual, aí não sei quem então. Eu acho que eu faria essa troca. Eu faria a troca de que o, que o Flamengo fez. Uhum. Acho que só dentro de tudo que eu falei eu teria. A, de forma diferente. A, a forma Uma seria forma diferente, mais... especialmente no é. trato com o Marcos. Mas cuidado! O Flamengo foi. foi... Agradecer o Dorival agora. Agora na coletiva. Eu não sei se foi porque por questão contratual, mas, pô, você tinha que ter feito alguma coisa. Quem, quem agradeceu o, o Dorival foram os jogadores. É, o cara ganhou o então, Libertadores assim, e Copa do sim. Brasil. Você, é. você concorda? Eu tava é. esses dias conversando com o pessoal sobre isso, me perguntaram assim: o que você acha? Você sabe de alguma coisa? Eu falei, cara, o que eu sei o que lá no Charla o Valim falou ao vivo, não falou em off, foi aquilo que ele. É, ele falou, Te repito, o Dorival nega, mas lá dentro o pessoal insiste que tinha o lance da cláusula. E, e eu, aí eu falei, agora impressão minha. Acho que aquele final de brasileiro pode ter acendido um, um eu, sinal eu no acho, Flamengo, é. que sentido assim: o Dorival teve que fazer um pacto para aquele time se juntar. Tava um time destroçado, é. animicamente, ele juntou os caras. Gente, o, o que o Gabigol fez é. é muito absurdo, cara. Porque o Gabigol era o artilheiro do time. Era o cara do time, é o fã do, da torcida, né? o, é o favorito cara, da assim, torcida, é. tudo. Cara, ele, ele, saiu, ele saiu da, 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 de jogar perto do gol pra ir jogar aberto pela direita pra fazer o esquema funcionar pra botar o Pedro, cara. Então, assim. E ficou um gol atrás do Pedro, hein? Não, acho que foi igual. 29 20, e 29. 29 né? é, acho, que feliz, ficou, acho que ficou Acho que 29 e 29. Cara, isso é muito grande. Sabe é. por quê? Porque no futebol, em seleção, o cara faz isso. Um pra ser campeão do mundo em clube, o é meu falar, lugar? É. O clube é meu mesmo. É. O clube é meu lugar. É, o Dorival é. contou aqui no Charla e foi. Eu acho que é o. Pra mim o ah, corte mais interessante. Que é. Ele fala do, de como conversa, né? É, é da, do, do ah, que, é. que ele falou pro Gabigol. É, lembra lá do Santos? que pô. ele foi o técnico e que subiu tem o, o Gabigol, seguinte, né? E ainda tem o seguinte: quem foi pra Copa foi o Pedro. Né? Foi o Pedro. É. Né? Ele falou, pô, você, Gabriel, no início da carreira lá comigo. Aí tem essa, né? Você lembra? Eu jogava com o Ricardo, né? Ricardo Oliveira. Ricardo Oliveira. Você não pode fazer isso agora? E jogava bem, <laughs> fazendo outro gol, momento, né? Uma é o Gabigol antes de ser vendido, que tá começando. E agora ele já é o cara. Então, tipo assim, pro cara fazer isso. O técnico tem muito mérito, mano. Ah, sim. O técnico tem muito mérito. Porque na, no clube o cara não faz. Ele vai lá, vai se foder, pô. Eu, eu vou, vou ficar aqui. aqui. É. <laughs> eu vou ficar aqui, se quiser. Mas... Então, P tipo você assim, acha ele que... tem muito mérito. Mas talvez ele já tivesse chegado num, então, num, num, num teto, né? você acha que é possível dos caras. De, assim, em, tirando esse eu lado, do ser outro... outra... só, só uma coisa: vão ser outros 11 no, no Mundial. Não, então. Eu acho, não tanto assim, mas eu acho que. Alguma pro jogo, coisa. Pro jogo do Real, eu não vejo Pedro e Gabigol jogando. Ah, com aquele quadrado. É, Pedro, Gabigol. Porque aí você tem que preencher esse meio campo. Pode ser. No pode jogo do Real, não sei se... Porque ele pode já ser. foi perguntado é. sobre isso e ele falou... Ah, estão jogando, ganharam dois títulos, por que eu não posso jogar com eles? É, mas é. aí ele roda muito o time, então... É, mas tem não jogo vai chegar falando também, não, vou jogar é, com o é, um Não <laughs> vai chegar aqui também. Mas você só é um ponto. É, é, em relação é. ao Delival, só que eu acho assim, que, que de repente... Ele teve que fazer um pacto tão grande com esses caras depois não tinha como cobrar é, tá refém 400. disso é. e aí na cabeça do dirigente assim é o Guardiola, vira o, Guardiola, um ano... o Guardiola o Guardiola fala o Guardiola quando explica por que ele saiu do Barcelona ele fala uma frase do tipo assim tudo bem que é diferente que o rival ficou sei lá oito meses Isso. o Guardiola ficou quatro anos mas ele fala um troço assim que é muito sintomático para time que ganha muito né e esse uhum. núcleo do Flamengo tem gente que ganha muito uhum. ele virou e falou assim cara chegou no final do meu quarto ano que foi um ano muito desgastante que foi 2012 que o Barcelona, acho que ele é campeão espanhol, mas perde a Copa do Rei pro Real. É isso. A perde hum. a Copa do Rei pro Real e perde a Champions pro Chelsea, é eliminado pelo Chelsea, então foi um ano muito, muito duro. Ele fala assim: eu cheguei ali, eu olhei e falei, cara, eu não tenho mais o que pedir pra esses caras. Uhum. Perfeito? Eu já pedi tudo, eu já é, pedi pra esses caras. É um que... pouco do que aconteceu também com o Bernardinho, com a seleção de vôlei também, que deu problema, uhum. era um pouco disso também. O cara fala: porra, eu já pedi muito pra esses caras. Então, ou eu saio, ou eu troco a maioria uhum. entendeu então assim acho que o Dorival talvez pudesse ficar como, refém, como é. aqui no Brasil oito meses equivale a quatro anos na Europa <laughs> talvez isso tenha acontecido é talvez é. o cara uhum. tenha pedido tanto falar assim gente vamos fazer e deu certo que depois ele talvez pudesse ficar barrar um ou outro não né? que isso esteja na cabeça do Dorival também na cabeça do uhum. dirigente Sim. tenha pedido falar assim porra eu vou trocar porque eu preciso de alguém que estique a corda desses caras. Eu não sei se o Dorival vai fazer. Então, é. acho que pode ter sido. Mas, de novo, acho que o Dorival merecia um tratamento diferente. Não, não mas, concordo. dito isso... Vamos entrar na reta final aqui da nossa resenha. Me chamou a atenção muito a principal contratação do Flamengo para o Mundial e para essa temporada é o e... Gerson. É, acho que é o Gerson, assim, nem por enquanto. Porque é, é... Quem chegar depois ainda é o Gerson. É. Né? Eu te perguntar isso, é, é, VSR, porque é o seguinte... O Gerson falou, a galera, pô, sua passagem pela Europa, mais uma vez, foi uma passada. Frustrante. Passagem frustrante, né? Foi a palavra. É. E ele disse que, pô, frustrante, cara, eu joguei bem e optei pelo Flamengo, assim. Como é que você vê isso, assim, nível de jogador e tal, ah. especificamente sobre o Gerson e pra outros também? Jogar no Brasil é um demérito? Ou, não, assim, eu, eu ou acho não. assim, eu acho que. É. E que, ok, não, não tem, tem problema. Eu acho que assim. A carreira de muita gente na Europa, para dar certo, você precisa passar por, por perrengue, certo? Então você tem casos históricos, tipo Viola. Viola foi lá para Valência. Valência. Aí reclamava da comida. Porra, é, é. comida de Valência é maravilhosa. Porra. Só, só paegia, é. entendeu? É. Então aí, beleza. Então o que, que isso fala para mim? Pô, para mim ele foi lá, é. viu que ia ter que ralar. É um cara que tem mercado aqui, preferiu voltar. Acho que é o caso do Gabigol também. É. O pessoal zoa, faz toda hora zoa alguém. Ah, Gabigol, aí o torcido do Flamengo bota alguma coisa do Gabigol e alguém de outro. Fulano é, é, fulano. É. Gente, vamos raciocinar. Você acha que o Gabigol não jogaria na Europa? Eu tenho certeza que ele jogaria. Eu tenho certeza. Só que você pega um garoto que chegou numa Inter, vou dar o um exemplo aqui, hum. chegou numa Inter toda bagunçada. Aí beleza, a Inter era uma zona, não ganhava nada, ninguém durava e quem lá. Quem pediu a contratação não tava mais também. É, exatamente. Então, aí foi pro Benfica. Quando o Benfica lá, ele ficou mais é. curtindo a Lisboa do que treinando. Então, tipo assim, se fosse o, o, o Gabigol de agora, eu acho que ele iria com uma outra cabeça. Ele poderia, alguém ter chegado e falar assim: Ó, já zoei muito, chegar para Benfica e falar assim: Ó, fazer o seguinte, você ser profissional pra caralho, mantém aí. Ah, mas você é a quinta opção, não tem problema, eu vou esperar até eu ser a primeira. Uhum. Poderia fazer, só que é. isso o quê? Dá trabalho, leva tempo. E aí o cara tenha como opção voltar para jogar no Santos, que é a casa dele, que ele conhece tudo que ele domina. Então, assim, eu acho que é. Não, não vejo como. Demérito. Não é uma questão técnica, é uma é, questão de. Não, acho que é uma questão técnica, eu acho que é uma questão que dá trabalho. Acho que é uma questão que dá uhum. trabalho, né? É... é igual você, pô. Você começou, hoje você narra pra caralho. Uhum. Você começou sendo plantão, aí depois ah, é, do plantão, é, não produtor. sei o quê, blá blá. Aí você fala assim, pô, não, não, já quero começar narrando. <laughs> não, é, não, narra, é, não, dá, é, não dá. Não dá. Você tem que, galando, que seria... né? Seria isso. Aí você vai, ah, mas eu tô no Benfica. Porra, o Benfica vai me emprestar pro. Nacional da Ilha da Madeira. Que eu tô puto aqui, fiz merda, vou emprestar. Aí o cara fala: tá bom, eu vou pro Nacional, em seis Rebentar. meses eu vou voltar. É. Tá trabalho. O uhum. que, que é melhor? Você tá jogando Nacional da Ilha da Madeira ou você tá titulado do Flamengo? É. é que assim. Então, acho que tem um pouco disso, de. Quando o, cara, quando o cara é muito. Quando o cara já tem muito mercado aqui no Brasil, por exemplo, é só pegar o exemplo do Deco a era do Corinthians, não virou, aí foi para lá pra um time pequeno, não sei o que, a pouco o cara ganhou, foi o melhor jogador do uma Champions. É. É. Agora, foi de uma hora pra outra? Não, demorou. Foi construindo. É. Eu acho que esses caras, eles têm qualidade para ir. Só que o cara pô, o cara pensa e fala assim, porra, eu vou, né? O Gerson, tô aqui no Olympique. Esse babaca que tá aí, vai, o cara não quer. Eu vou Cheando ficar aqui. Não, eu vou ficar aqui e vou provar para ele que eu é. posso. Acho que se ele ficasse, ele provaria. Até porque mal, o tudo, lá vira e mexe é demitido também. É. Né? Então, poderia ficar. Só que aí. Dá trabalho, né? Você vai ficar sei, alguns meses sem jogar, até o cara ser demitido, ou até o cara precisar de você. Aí tu tem que estar tá voando no treino. Tem é. que estar tá treinando melhor que todo mundo, pra quando o cara precisar, você Quebra arrebentar. Cara, e o cara se sente é. justiçado. Se porque ele. Aí tu se sente justiçado. Tava na seleção do campeonato da tem temporada o, Aí tem os. Tem o um jogador ligando, volta, volta. É. Tem, então, assim, entendeu? Não acho que seja. Não acho que seja demérito, não. De fato, o Gerson foi bem jogando até em, em outras posições, isso, jogou sim. aberto pelos dois lados. O São Paulo ele saiu, que era o cara que, tinha, que ele tinha moral. Então, então, assim, é isso. Não vejo é. como, como problema, não. Acho que o Gerson tem bola para jogar em outros lugares, em lugares maiores. Mas ele aí ele tá vindo aqui para ser. Por não já... jogar aqui também, cara, né? É. É. Por exemplo, hoje. É opção de vida, né? É. Exatamente. Hoje, com a condição que alguns clubes têm de pagar salários. Se algum jogador Exatamente. aparecer aqui quiser, é. eu vou jogar com é. o Celi e o Marcão. Vou jogar a vida inteira aqui. É, isso, é. Ele pode ser então, campeão de, de vista... títulos importantíssimos, dar então, uma história é. de grande coisa. Eu, eu até no tema lá do Cristiano poderia ter falado isso, eu não falei do Cristiano Ronaldo, assim. Eu tenho o pensamento, eu não, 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 sou, não sou milionário e, e hum. vivo bem com o que eu tenho. Lógico que eu queria ganhar mais, mas vivo bem com o que eu tenho. Eu acho que depois de uma, de uma faixa... Eu acho que tanto faz. Eu acho que tudo que você faz com 50 milhões, você faz. Tudo, uhum. tudo que você faz com 200 milhões, você faz com 50 milhões. Aham, uhum. é. Entendeu? É isso, é. Então assim. Uma cruz de planeta pra você. É, por... Não né? tem, <laughs> não tem? Então, é, então assim, o Gerson, tudo, né? ele pode ganhar aqui muito próximo ou igual o que ele ganhava lá. É. Então, talvez o cara fale, pô, quero ficar perto da torcida do Flamengo, pé da minha galera. Não sei o que. Então. É. Aí você pode dizer: ah, mas isso talvez. É, denote falta de ambição. Não, não é todo mundo que de repente tem como meta principal ser titular do Real Madrid. Exato, não, é. de repente não. Né? É. De repente, na, na, na nossa área aqui, tem que falar assim: ah, todo mundo tem que ter como meta trabalhar na Globo. Não, de repente é. você fala: não, Exatamente. seria legal trabalhar na Globo, mas eu posso ser feliz trabalhando em outro lugar. Isso. Né? Então, assim, posso fazer meu trabalho trabalhando em outro lugar. Então, assim, é... eu acho que é isso. Eu acho que o Gerson tinha a bola, de fato, ele foi bem. Aí trocou lá e o cara. Enfim, não queria. Acho que é um jogador que. Te... Às vezes, talvez joga numa outra rotação, Sim. então o cara quer todo mundo pegador. O Gerson é outro jogador. E escolheu vir pro Flamengo. Então, acho que é, é. isso. Só um minutinho aqui, porque ah. saiu o um negócio aqui agora. Eu não gosto. Se for verdade, eu não gosto. Mas estão dizendo aqui que. Douglas Costa aceitou o contrato de produtividade, estaria hum, próximo do Flamengo. Flamengo é. Eita. Eu é. não, não gosto, não não é, Eu também não faria problema. esse movimento. não. <laughs> que aceita essa proposta vamos jogar no Grêmio. É. É. Que, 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 mas eu, é. eu não. Eu é. não faria esse movimento também não. Seguinte ó, para terminar, super chat da galera o PJ é, eu mandou. Espero. É, e, ó, se Sim. inscrevam no canal, assistam outra charla. Do Vitor Sérgio, tem toda a história, a trajetória dele, é, etc. Hoje assim. a gente falou mais de futebol, porque o Vitor Sérgio já teve uma vez aqui. Então, cara, maratona aí, outra charla do VSR todo o conteúdo do canal. Se inscreva no canal. E também deixa o seu like, aí. Você ainda não deixou. Tô te vendo, hein? Like na live aí. Deixa o like. Porque pô. quanto mais like a gente tiver, O, o, like, like, o like, like, like é de graça. É. E o like ajuda muito quem trabalha comigo. Demais, com o YouTube, mano. É. Aí ele, vai, ele vai botando lá no recomendados e a galera Isso. vai vendo. Então, Isso. deixa Exatamente. o like aí, pô, de graça. É. O PJ mandou tá mandando tô dois super. Chat. férias aqui, pô. Essa like moral, pô. PJ tá mandando dois superchats aqui, ó. Sou fã do Vitor. Opa, obrigado. Cara, o que aconteceu com a TV, na opinião dele, que não produz mais programas futebolísticos de qualidade? Como o antigo Jogando em Casa, do Esporte Interativo, a TV mudou muito, na sua opinião? E ele manda também. Conta aí pra galera como eram aquelas transmissões da Copa Africana de Nações que vocês faziam Porra. no Esporte Interativo. Ia muito com você e o André trabalhando e fazendo jogos ruins atrativos. Então, é, assim, o, eu acho que a TV, o, o. o questão lá dos debates, eu acho que o Jogando em Casa era um, era um debate que não se levava a sério, né? Então, é. acho que é, ficava um pouco mais leve. Então a galera gostava. A gente fazia uma Maluquice também. Uhum. A gente fazia uma maluquice quando a gente estava na parabólica. Não sei se hoje na TV é, é, Papa, né? por exemplo, se a gente teria essa permissão. O mundo mudou muito, né? A gente fazia algumas brincadeiras lá, que hoje a gente seria cancelado e demitido. Então... Tio Barão, né? Tio Barã. Tio Barã, Jimenez, né? eu. Então é. todo mundo. Tio então, Barão assim, que a galera lembra sempre, né? Você chutou a falou. bola. Não, não, ele não é, do... ah, é <laughs> irmão É, Vocês levantaram e foram embora. Ai, é, Exatamente, tinha cê... também que Toda hora, vira e mexe, alguém sobe esse vídeo. O né? André, André <laughs> Reni é. mete a mão no é. computador. Olha só! Isso aqui, ó. Nem nada ligado, a, gente não ligado, não. <laughs> Exatamente. a gente fazia uma maluquice que hoje eu não é. sei se a galera se a galera ia aceitar. A gente falava muita coisa também, que hoje, é. ainda bem, a sociedade evoluiu. Até falamos sobre isso na outra entrevista. Sim. Então, assim, era um programa legal e que. Hoje, talvez, acho que cabe, de repente, a gente fazer algo próximo no YouTube. Mas, enfim, a gente tem um. A gente tem lá na TNT um programa que é só do YouTube, né? O de placa. Sim. E, pô, virem. Assim, com uma audiência boa, uma audiência é, de 10 mil, 12 é. mil todo dia. É. Né? Às vezes a gente. Não, já, já, já pegamos um programa de 60 mil. É, então, assim. É. Galera que vê um programa que é de TV, mas uhum. feito no YouTube. Então, Sim. acho que é isso. Acho que tem um pouco ali de. Sei lá, de esgotamento, né? Acho que uma geração que não quer ver. É uma geração que nem vai ver, talvez não esteja vendo a entrevista aqui, vai ver só o corte, né? É, então, é uma geração é. do corte. Então, talvez, pra ver o programa todo, o cara não quer. Ele quer ver uma maluquice que alguém fale. Então, hum. acho que acho que tem isso. Formatos acho que é isso. também, acho, É, de formatos. O é formato de mesa redonda tá bem seja, desgastado. Vocês na TNT sempre né, estiveram é. à frente nisso, assim, É, né? então, por exemplo, o de placa, a gente faz um programa de quadros. Então, fica então. verdadeiro ou falso. Faz uma prateleira. É. Porque eles ficava aquele... Levanta o tema. Aí levanta o tema. Aí, fala aí, Beto é. Júnior. Fala aí, Bruno. agora é. então, assim, fazer linha. Eu acho é, que debate virou muito é. programa de concordância. É. Que é o seguinte, a gente é. vai jogar um tema... Aí o Beto falou alguma coisa, é, concordo com você, Beto. É, então, então, é que, por é que, isso que É que, gente... é que lá, é lá na TNT a gente quebra o pau dela. É, é, né? é que, é é que su... é, se lembra é. do rádio lá do, do Benjamin? É, é. é como quebra pau. É, exatamente. Nem quebra pau. Não, lá a gente diz: se tiver que discordar, lá também a gente não faz nada forçado. Se tiver que discordar, a gente discorda. discorda. Por exemplo, eu tô lá há 15, fiz 16 anos, dia 2. Nunca, ninguém me pediu pra dar opinião nenhuma que, falar assim, ó, dá essa opinião aí pra esquentar o programa. Poxa, nunca, não, nunca né? me pediram. Se tiver que ser, se tiver que, por um acaso, concordar, concorda. Se discordar, discorda. discorda exatamente. É, então é isso. A outra coisa que. Ah, Copa Africana. Pô, esse jogo é histórico. Era um, a gente fez a Copa Africana das Nações de 2011 e. E a Copa Africana, até assim, zero preconceito, até porque o continente africano está evoluindo no futebol, é. mas é uma Copa que, às vezes, tem muitas dificuldades é dificuldades, jogos de ruins, é. dificuldades de organização, dificuldades de estádio, dificuldade de alguns times que não são tão bons é porque Algumas é um seleções... continente muito grande exatamente um continente é o caso da muito do Sul, grande né? por exemplo muito grande com, uma, países, com muita... Né? muito heterogêneo né é. tudo. então tem a África da... mais descendente da Árabe. mais descendente é. de enfim e então alguns jogos não eram tão bons agora tá até melhorando o Marrocos foi a semifinal e tudo então Tunísia fez uma grande Copa por exemplo uhum. Tunísia poderia ter classificado Sim. ganhou da ganhou da ganhou da França no é. time reserva Isso. mas Jogou duro contra a Dinamarca e tudo. <laughs> então assim, aí tava lá, semifinal. Semifinal? Semifinal ou quarta de final? Quarta hum. de final, Nigéria e Zâmbia. Aí começando, cara, o jogo não acontecia nada. E quando tentava acontecer, o cara saindo com bola pela linha lateral, dando bico pro alto. Aí beleza, aí fomos fazendo o jogo, então, aqui, primeiro tempo 0x0. Segundo tempo começou também, nada funcionava, trocando meia dúzia. Aí chegou uma hora, o André virou e falou assim, olha só. E a gente falando, é, aquele, a gente tentando levar o jogo, é. né? A gente também nunca mentiu de dizer que o jogo tá bom para caralho. É, não dá, né? É. Não dá. Para né? essa maravilha! É. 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 No, rádio, no rádio o pessoal dá uma. Dá, coisa, né? Não, né? agora vou... não, porque hoje tá tudo televisionado. É, é né? eu não minto, hoje, não. É, hoje tá tudo. Outra, a galera é, faz. É, na até, não cara, faço, quando não. eu comecei a acompanhar aqui, é. muitos jogos. É que eu não falo, hoje, é. os grandes clubes do Brasil, até Série B, você vê todos os jogos que é antigamente não, você via. Eu era criança que eu via. 15 jogos do Flamengo por ano É. porque não passavam todos, aí o rádio dava uma maquiada jogo maravilhoso, não tava acontecendo nada bola é. na trave não não, agora vai ter um é. show, agora, início do Cariocão, é. meu Deus é. do é. céu o do dia 12 aí, é. Flamengo é Aí <laughs> aí beleza aí, é. aí Pô, a gente, sem tentando, gabibol, sem aí a gente é. tentando levantar o jogo do jeito que podia, não sei o que daqui a pouco vai melhorar, Daí chegou uma hora ali 15 do segundo tempo, o André falou, Ó, Eu vou falar a verdade aqui né Vitor Sérgio é. gente, o jogo tá um, um horroroso o jogo tá muito ruim. Mas você que ficou até aqui, pega na nossa mão e fica com a gente até o final. Não vai, não vai ver a novela das seis não. o não sei, que fica com a gente, aí começamos a fazer em cima disso, assim. Uh -huh. e ficou, o jogo foi um uh -huh. o jogo deu uma, o jogo foi 0 a 0 no primeiro tempo, 0 a 0 no segundo tempo, 0 a 0 na prorrogação. E foi pênalti pra caralho perdido. <laughs> e virou uma coisa, assim, virou é. uma comoção, porque a gente ficava, olha lá, meu Deus, olha, meu Deus do céu, olha como é que o cara cruza essa bola e a gente ficou nisso. E aí, assim, a gente fez de um jeito assim, uhum. ficou engraçado, né? Porque Pô, não dava é. mais, não dava é. mais. O jogo era muito ruim. É. Tanto é que a gente passou a chamar de pior jogo do mundo. É, é curioso que eu não consigo achar isso em lugar nenhum, cara. Era isso é 2011, nosso começo ainda, uhum. nosso arquivo não era tão. É. Tão organizado e tudo. Uhum. Mas muita gente. O pessoal fala disso até hoje. <laughs> e conta do, pô, do Baran tem que contar, não tem jeito. Que você... o do no Zico Hernani, como é pô, que foi? O Zico Hernani tá então, lá. Depois eu até descobri que isso é, é ideia do Baran. É ideia do, do Igor de Aquino também, de é. mais um. O pessoal reinaugurou o Maracanã. Né? Em 2013 é o Mar... em Novo Maracanã. no é. Novo Maracanã, caramba. Aí, beleza. Aí o Hernani tinha 13 jogos e 13 gols, eu acho. Que era aquele ano que o, é, é, o... Hernani parecia o Van Basten, né? <laughs> 2013. Aí, beleza. Aí <laughs> o, o cara virou e falou Olha a média do Hernani. aqui vamos botar no programa pra debater. Aí botaram no quadrinho Exato. lá: Zico, não sei quantos Zipo, Média, gols média é, 400 e média, média é maluco, né? no Média no aqui aí perguntou. O Hernani já é maior, já é melhor que o Zico no Maracanã, e eu e o Henrique Marques que estavam, uhum. E saímos do programa. Eu não vou debater isso, mano. Eu, que é isso, Não porra? vou debater que é isso. Eu falei, é ah, não vai ter que vocês têm essas ideias aí. A nossa cara é que fica no ar. Depois, o cara, Vida, quem depois? Né? Quem chama é. de idiota não é o quem teve a ideia, chama é. quem tá lá discutindo. É. Mas Vamos é. lá saímos do ar. Aí, vira e mexe, saímos do programa. Vira e mexe, alguém sobe um corte desses páginas. É. Meme, futebolista. Quem vira e mexe, alguém sobe lá. Baú da televisão. Vira e mexe, alguém sobe Ó, <laughs> a oh, uh, galera manda, mandou vários superchats aqui Falando alguns O Henrique de Almeida, jornalista, mano Brabos, parabéns, VSR, ídolo Beto Cantarelli, valeu, irmão O Marcão Motoca mandou vários superchats aqui Bom, mando, Uma dica, levem um o Afonsinho que merece Foi Afonso, do Rio até né, ele... Santos para o enterro do Rei Pelé de ônibus Verdade, cara. Afonsinho cara, é uma, fera. Isso foi uma polêmica, né? É, grande, grande figura do futebol, pô, inclusive. Figura, cara. É, foi o cara que, que, que primeiro que teve o passe na montanha. Que assim. brigou pelo passe Esse é não um papo muito foda mesmo. Pô, pô mano, vamos, vamos achar o Afonsinho aí, cara. Na ele moral, tá sempre né? em Copacabana, tá aí, num bar lá. É, ah, tá é mesmo? Tá sempre em Copacabana, num qual bar. Lá? Vira, lá? Vira é? e mexe. É, amigo. Eu não lembro qual é o bar. Vai no bar que tu vai encontrar essa galera Sério, ele tá sempre no bar lá. Vira e mexe. Agora não. Quando eu morava aqui, a gente saía de... Isso aí, o a TNT Sports era em é. Botafogo. Aí vira e mexe, a gente ia jantar, alguma coisa, e a gente encontrava Eu ele ele ajudar, a gente? É. Sérgio Bugliese. É, né? Tinha que ter feito uns 500... Pergunta pra ele lá. pelada lá com o Afonso. É. Afonso, mano, maneiro. Marcão toca parabéns, VSR, equipe da TNT, por falar do, é, dos jogadores. Muito graças a Lei Pelé, ganharam liberdade, que não foram ao enterro do Pelé. O Pedro N. Aliás, quer Eu falar, falar sobre, sobre isso aí? Ah, cara, assim, eu, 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 acho, eu acho que é muito ruim, né? Alguns se manifestaram isso, agora, E assim, hein? isso eu já tinha falado, porque quando eu tava lá no Catar, a Comebol fez uma homenagem... Eu soube disso agora na morte do Pelé. Então, não sabia, a Comebol né? fez uma homenagem ao Pelé lá, até numa ideia que eu acho bem ruim do presidente da Comebol, de trocar três estrelas da camisa do Brasil Coração. por corações. Eu não gostei da ideia. Acho que a gente pode homenagear o Pelé de outras formas. É. Mas ele fez uma homenagem, chamou lá e tinha uma casa Comebol, um espaço bonito, tinha uma estátua. Em dimensões é, uhum. reais do Pelé lá. E aí ele fez isso. A, a assessoria da Comebol convidou vários ex-jogadores brasileiros que estavam, estavam no Catar Vários. Apareciam vários. na televisão aqui no Brasil. Apareciam, eles, eles, vários, inclusive. Então, aí, eu, aí eu confirmei com o assessor. Vocês convidaram? Convidamos. Nenhum foi. Nenhum foi. E a parada não era em horário de jogo, foi 10 horas da manhã. Não era horário ruim, assim. Só quem foi foi usar a net, né? Aí, a beleza. Gente... aí só teve um jogador que foi. Um jogador que foi. Que foi o Javier Zanetti. Net, é. Certo? Que é argentino. É. O único cara que na homenagem ao Pelé falou foi um argentino. Foi lá, ainda falou com a gente, beleza. Aí eu tava lá, publiquei isso na minha rede. Publiquei na minha rede. Ah. Na TNT, na TNT, nem publicou isso. Eu publiquei nas minhas redes. Na, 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 no meu Twitter e no meu Instagram. Aí beleza, começou a gerar uma percussão danada, não sei o quê. Aí, o... A, a redação do UOL aqui pediu para a equipe da redação do UOL lá, a equipe que tava do, do UOL lá, fazer uma matéria também. Então, quando tava no meu, no meu na minhas redes sociais, deu ali uma, uma repercussão, né? Tem, tem uhum. 200 mil, 200 e poucos mil, mas bombou mesmo quando saiu no UOL. UOL. Né? Os jogadores não gostaram. Os jogadores não gostaram. Sabia que eles não gostaram? Porra, isso é... e a gente não deu opinião. Gente, só, é, eu, eu, só, eu, eu só relatei um fato. Quando eu soube. Só relatei é. um fato. Ó. Teve homenagem ao Pelé, a Comebol convidou os jogadores que ainda estavam lá o Brasil já tinha sido eliminado. Uhum. Mas ainda tinha muitos que estavam lá e eles não apareceram. Não, não dei opinião. Não falei que isso era bom, se era ansiou. ruim. O que, que eu achava? Eu só uhum. falei isso. Não gostaram, ficaram chateados e tudo. Beleza. Eu acho que é, é no mínimo, deselegante, né? No mínimo, é. deselegante. Não, é... e a situação, para assim, galera... se você chega e fala uhum. assim, ah. Pô, não dá pra ir todo mundo do Tetra. Escolhe alguém para representar, né? Pode escolher alguém do Penta. Escolhe alguém para representar. O Tetra tava o Mauro, que não, é vice-presidente. O Mauro né? tava, porque ele é vice-presidente é, da, né? vice é. da Federação Paulista. Você o presidente. É, vice-presidente da Federação Paulista. E o que me chamou então, a atenção, assim... assim escolhe alguém. É... Cara, sa, sa, assim, é tão... Assim, é tão... Erra, assim, é tão... Não vou usar a palavra errado, né? Mas é tão esquisita essa decisão que o presidente da Comebol e o presidente da FIFA estavam lá uhum. quando numa, numa situação a Comebol é. e a FIFA estão mais certos que você você tem que se preocupar é. É. porra Exatamente. os caras estiveram lá abriram é. o infantino o foi o primeiro Suíça foi o primeiro e... a chegar é. uhum. ele e o Alejandro Domingues então assim é. eu, eu acho que dos jogadores do que foi Penta ruim. que eu vi se manifestar o Rivaldo e o Marcão se manifestaram de forma raivosa é o, Marcos, o Marcão o Marcos usou o exemplo todo, do... o Marcos com todo o carinho assim o que ele falou foi foi é. ele falou completamente meus fora meus pais morreram de... e ninguém falou é. foram... ele fez uma ironia até é, né? porque... eu eu eu, eu, não, eu não sei porque eu, eu li né então lê é. é, você não, você não, tem não sabe qual é a entonação o então. que ele quis dizer mas a Lendo não faz nenhum sentido, né? E ao longo do texto ele deixa claro, é, assim, é. eu fui no enter de quem de importa. Eu homenageei o eu, eu já homenageei em vida, isso que importa. É. O Kaká falou parecido, mas um tom mais brando, até meio que pedindo é, respeito. É, eu. eu eu sou apaixonado pelo meu povo e, e, tenho, uma, e tenho uma tranquilidade na minha, na minha cabeça que sempre que estica. Ele não chegou com o a escrever né? a palavra desculpa, é, mas meio que é, fez ali um. Não tava tão agressivo quanto é, o Marcão. É, é. O rival também. Agora, e o Cafu se justificou. É. Olha, eu tentei antecipar é, um o voo, Cafu. Não, no, a, no, a gente no, a tem que tanto isso que eu só vou chegar e não vou é, pegar. O Cafu, é. o, Cafu, é. o Cafu, a gente falou no ar que ele tava trocando de, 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 de passagem lá e acabou. No, disse que ele tava na Itália, eu acho. É. é. É, mas porque enfim. a parada é assim, a galera ah, se justificou é... individualmente, mas é. o que chama a atenção, eu não digo nem só de Tetra e Penta, eu digo da comunidade de futebol, dos grandes craques do futebol brasileiro, é. dos técnicos, ninguém, cara. É, o Tite o, o Assim, tite é um bolista. negócio. Os presidentes. Os presidentes não. Só o Casares que não, foi... Não mas. mas é. é, de presidente, mas o Palmeiras é. mandou o vice. Isso. O Batista que mandou o, o vice. Mandou, só. O mandou o, Flamengo o, o, Flamengo o vice, não. Flamengo não, o acho não. O Flamengo não, é, o Corinthians mandou. O Corinthians acho que também não. Corinthians e Palmeiras. É, Corinthians e Palmeiras, né? Não, o Palmeiras mandou o vice. Mandou vice, o mandou é. vice-presidente, a, mandou... a Lila mandou o vice. Ah, não, Palmeiras, São Paulo, é. Botafogo. O São Paulo foi o Casares, o presidente, é. falou até lá. O é Neto, o Neto né? assim Paulo. lá. Presidente. Só, um... só o Casares, né? Craques nacionais. Nenhum. Que moram aqui, né? Neto, moram em São Neto, Paulo. Acho. Só o Neto. É. Neto foi. É. Campeões é. Mundiais de dois Marcelinho, o Clodoaldo Marcelinho, e o Mauro aqui. Silva, só. É, o Clodoaldo, que ele trabalha lá. O Sheik é. foi, o é. Sheik foi. Cara, é um negócio assim, porque não é, é ah não, é. Ah, mas querem obrigar os caras, não é obrigar os caras aí, mas assim, não, não, não é obrigar ninguém, ninguém. Dos, não, não, mas não é obrigar. No futebol, obriga, obrigado assim ninguém, que o Velório é uma coisa não, é, então, que não eu... obrigar, ninguém Sei, pode cara. ser obrigado de nada, mas as pessoas assim, tem um ter tanta gente que pensa, o, o, a, a questão que eu vejo é, ninguém deve ser obrigado a nada. É, lógico. mas se você fizer, é OK, não tem problema. Agora, acho que que talvez pense é, tanta gente pensar igual de que o velório do maior jogador de todos os tempos era eu algo que, que não assim aparecer, me chama a atenção né? de tanta gente um pensar igual mas ok também não tô aqui para ficar regulando a vida é, dos é, outros, fiscal é. de quem vai ou não é, é eu isso. só lembrei muito do, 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 funer, do funeral do velório do Senna que todos os pilotos que é, me muito, tem muito. um, um outro único que mora que não aqui foi, foi o pequeno né? é, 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 sim é. e todos até o Prost que brigava então, o Proch, com ele o Prost que era um desafeto Além de ir, fez questão de carregar o caixão. É, é. E toda a comunidade da Fórmula 1 tava lá. Mas aí é de cada é. um também, como o Victor falou não tá aqui pra ser fiscal de ninguém, é, cada um a cabeça, é, é. cabeça deus cada um mas é lamentável, né, ninguém ah, é assim. esquisito, muita gente assim é. Diego Vitor também participando, sou fanzaço do VSR, um dos poucos que comenta com propriedade o futebol, abraço ao pessoal do Charla, sempre mandando bem, um alô valeu. aqui pra Macapá, valeu, Pedro N, quase todos os jogadores mexicanos é. ficam na Liga do México, por isso é. a maioria sabe que não alcançará, ou que alcançará no máximo uma segunda prateleira europeia entre jogar no Nantes e ficar numa liga que paga até melhor que o Brasileirão, eles ficam Lá. O Marcão Motó que eu já li, né? É, a, a, o superchat dele por aqui, ele mandou vários, né, cara? Falando também do Pelé: é, os jogadores serão cobrados o resto da vida. Pelé deu dignidade aos jogadores com ali. Pelé que tirou o passo dos clubes e deu direito a eles, ainda teve isso, né? O Thiago Escobar, VSR, no outro, Charles, lembrei a história do Somália. É, e você não, não se recordava no dia que noticiaram o um fato no programa do sequestro de Somália vocês brincaram que se fosse outro jogador dava para duvidar e no dia no outro dia descobriram uma fraude uma parada é, assim exatamente, foi um troço <laughs> bizarro o também, Somália um... foi brincar <laughs> o Joel o maior galera jogando essa história aqui. O Joel contando é, sobre isso, é isso aqui. É maravilhoso. Pô, o, o Antônio Carlos contando isso daqui é. é qualquer esse coisa. rio é. O Raíssa. O, céu, o homem do, cara. do rio. É, foi pego no, na câmera do. É, no, do, do, do elevador. Tirando o cordão, pulseira. <laughs> isso é muito louco. <risos> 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 <laughs> e aí o, o, o Antônio Carlos falando: Papai Joel reuniu todo mundo e falou: Cadê o Ronaldinho Preto? É, <laughs> Quer ver? Só falta chegar aqui e dizer que foi sequestrado. É, <laughs> aí disse que quando eles entraram no alojamento, estão almoçando assim, aí o Antônio Carlos. Caralho! <laughs> Olha lá! Foi sequestrado! <laughs> foi sequestrado. <laughs> Aí, liga pra ele, liga pra ele. Não tá atendendo. Isso, isso? Isso, isso aí tem alguma cara, sujeira disso aí. Meu pai do céu. Cara. Raiz Tricolor também mandou superchat. Como o VSR vê os canais de nicho? A gente já falou sobre isso aqui, né? Sobre a situação das Mudança, é. mudanças. O como... quê? Okay, de canal de nicho de clube, assim? Ah, de ah, tá. clube, tá? Ah, tá? E como avalia o momento dos que largaram o tradicional pra investir nisso, abraço pra todos, o VSR é um monstro, o Raiz Tricolor mandou. Ah, o Gabriel do Amaral, mano, grande abraço pra ele lá do Raiz ah, Tricolor. o Gabriel do Amaral, boa, é, é, tá é eu, acho, eu acho Fio, assim, né, também. É. Né? Eu acho que... Mas de nicho de clube, da galera que saiu então, e migrou. Então, eu eu, eu... eu acho que não, não tem jornalismo de lixo, tem, jo, tem jornalismo de lixo, jornalismo profissional, tem jornalismo bom e jornalismo ruim. Né, então, nos tem jornalismo bom em emissoras tradicionais tem é. jornalismo ruim em emissoras tradicionais tem é. jornalismo bom em jornalismo independente em canais independentes tem jornalismo ruim em canais independentes e tem jornalismo bom de clubes e tem jornalismo ruim de clubes então por exemplo eu se você eu uso por meu trabalho eu uso é, eu sigo vários perfis de clubes de, de torci, uhum. perfis de torcidas de clubes porque eu olho lá e falo, pô, esse cara aqui faz um trabalho legal, um trabalho ok, okay e, e uso para eu estar tá sempre a vir. Então, por exemplo, o Gabriel, lá no Raiz Tricolor, eu uso o canal dele como, como uma referência. Tô Sim. sempre dando uma olhada, sempre vendo quando eu preciso saber alguma coisa. Uso do TF, o Thiago Franklin, é. por exemplo, também, em relação ao Botafogo. Então, tem gente que faz trabalho ótimos E tem gente que faz trabalho ruim, trabalho que eu, que eu não sigo. Então, por exemplo, acho que é isso. Acho que é uma coisa natural, uma coisa que a internet possibilitou e Se só democratizou, né? é o, o, e, e aí esse e o que que eu qualifico como bom ou como ruim? Eu qualifico como bom ou como ruim porque é lógico, você vai torcer, você vai querer que o seu clube que você acompanha ganhe e tudo, porque você é torcedor, porque você trabalha com isso. Mas acho que quem não distorce é que eu acho que tem que funcionar ali. Às vezes você fala ali coisas que você quer falar o que o torcedor quer ouvir. Então ali eu acho que é ruim, porque aí você entra naquele ciclo né? Eu só vejo quem fala bem do meu time, quem fala mal do meu time é inimigo, e por aí vai, então você fica ali num, num clubinho. Então, mas eu acho que é bom, acho que a internet possibilitou isso, acho que todo mundo pode fazer trabalhos bons, como o Gabriel faz, uhum. é, como tem vários, por exemplo. Até o, o Bruno Henrique, quando foi sacaneado lá no negócio do, das páginas do Instagram. É. Ah, o Flamengo é gigante, tem milhões de páginas do Instagram. Ele é. queria dizer justamente <laughs> isso, né? Sim. O que ele quis dizer foi... O Flamengo é tão grande que tem mil... vários canais que Pô. vivem de falar do Flamengo. Pô, é, e tem véio. mesmo. É, tem muito, mesmo. Tem Tem o Flazoeiro, tem o. Não o não paparaz, YouTube, no tem muita gente que vive Twitter. de falar isso. Coluna a do Flamengo. Né? É, então, é. exatamente. Então. Mas é aí que eu tô dizendo: aí dentro desse nicho tem trabalhos que Sim. são bons e tem trabalhos que são ruins. Sim. Quem vai filtrar isso? O público. O público, Pô, o público é vai isso. filtrar. Então, assim, não tem essas. Não tem essa Não ex... pode acontecer, né? É, então. Os existe. É, exatamente. Do... Não pode. Então, não, é porque tem, coisas, tradicional, tem algumas coisas. Tem algumas coisas assim. É, então, tem algumas coisas que são assim. De repente você vai para uma coletiva e aí uhum. o cara gasta uma pergunta com uma coisa que é muito, muito galhofa, gera uns maus entendidos, gera ali uma percepção ruim. Mas acho que isso vai, aos poucos, uhum. se ajustando, né? Então, hoje você tem canal de clube, pode ir numa coletiva e fazer uma pergunta melhor, pode ser a melhor pergunta da coletiva. É. Perfeito? Sim, até porque você tá, pode ir lá... tá tirando gente do mercado, que sai de uma Globo e vai um canal perfeito, de clube. Perfeito, perfeito. É. A gente ah, tem mas um aí é lá TV, lá o Blue, que não, não é o do jornalista. Não é só isso, foi tem o, o Cazé, Tem uma coisa. Então, assim, então você, pode, você pode ir numa entrevista coletiva e o Gabriel lá do Fluminense, o Gabriel, e ele fazer a melhor pergunta da coletiva. É, que ninguém acompanha quanto ele, tão bem quanto ele, ou tão profundamente quanto ele. Mas ao mesmo tempo pode ir alguém lá que faça uma pergunta voltada só pro. É o que levante a boa. Exatamente. Então, assim, essas coisas eu acho que vão acabar se ajustando. Mas, no geral, hum. acho que é bom, e para quem é jornalista é melhor ainda, né? Porque tem é mais mercado. Mais Com mercado. certeza. Mandando um abraço aí pro André Rodrigues, VSR voltou melhor ainda na Copa, só faltou ser Botafoguense, foguinho pô. <laughs> não esquecer. É, não não pode esquecer que só o fogão transa. Botafogo transa. Só o Botafogo? Não. Parabéns pelo programa. Vini, o porteiro, também tá sempre com a Vínio gente. Vini, o porteiro. Grande abraço, Vini, o porteiro. Aquele abraço. Mais que embate aí. Acho que é meu tio. Deixa eu ver se é meu tio. <laughs> não, porque não tem foto. Ah, aqui. não tem André foto. Rodrigues. Acho que é ele mesmo. Que é meu tio. Pô, Botafoguense é. fantástico. Boa. É. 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 Me, me ajudou muito oh. no futebol. O, o, ele me levava pra casa dele, que era a casa da minha avó. E, pô, ele tinha ele tinha jornal da época do Garrincha e ficava oh. me mostrando tinha jornal de, da época que o Garrincha jogava jornal do esporte na né? época que é. o Garrincha jogava muito, muito coisa de fato se eu não fosse Flamengo é. eu ia ser Botafogo por causa dele oh, mas, que maneiro então mas aí mas o, é do movadão, o Mengão o Mengão me pegou é Mengão me pegou. <laughs> Show de bola. Canal do TF. Tá participando, aí, tá vendo ah, a chave. Boa viu? TF. Obrigado, BSR. Obrigado pela citação. Abraço, Betão e Bruno. Espero vocês lá no Resenha com o TF em 2023. Eu tô devendo o TF. Ah, lá. Ó. Você, só convidou, você só convidou o Bruno. <laughs> no TF, yeah, aí, tá vendo? <laughs> tá aí com ele mesmo. Agora convidou você aqui no ar, pô. Estamos aí, é, irmão. Isso aí. Galera, mais um papo espetacular sobre futebol. Tem mais um, mano? Tem mais aí, um Cadê, aí? cara? Cerrou o superchat aí. É, galera. <laughs> Eu já li tudo, Bernardo Falcão. Cadê? Joga no YouTube, tem, cara? Ah, chegou aqui o Ícaro! Ícaro! Vé, você pode contar como foi sua experiência como torcedor na final do Libertadores de 2019? Abraço, sou seu fã. Puta. Cara, isso é uma coisa bizarra, assim, sabe por quê? Essa é pra terminar. É, o. Eu nunca escondi que sou Flamengo, cara. eu Nessa época aí, eu passei boa parte da minha vida jurando que eu nunca veria o Flamengo campeão da Libertadores. Porque eu já não aguentava mais. Eu já Bom, não mal. aguentava mais, pô. É... Não, já não tinha certeza. Em 81, eu era muito pequeno. Eu tinha cinco anos, mas eu me lembro de, de pular com meu pai e tudo, mas não me lembro, assim, do... Assim, do, do analisar o jogo. Eu lembro do, do gol de falta ah. do Zico. Eu lembro, com imagem, assim, da, da minha Zica. cabeça. Mas só aí. Mas então beleza. Aí eu falei, cara, não vou, não vai acontecer, não vai, não já desisti depois de tanta merda, porque eu sempre falei, a Libertadores sempre odiou o Flamengo, né? Mas ao mesmo tempo, o Flamengo sempre odiou a Libertadores. O Flamengo já disputou a Libertadores com o João Carlos de treinador, pô. O é. Flamengo já disputou uma Libertadores que a melhor contratação é o Elano. É. É. Pô, Elano nada contra o Elano. O é Elano é. já... O Elano que não conseguia jogar 90 já minutos. Já teve um pacotão com Libertadores com o Irineu Moisés, é. Léo é. Salino. Bom, o Flamengo, Flamengo jogou uma Libertadores já. que ele jogava com Pará e Renê. Aí, na, na lateral e na frente, era Trauco, trauco. e Rodinei. É. E você, torcedor, achava que dava pra dá, ganhar. É. Você falava assim, não, dá pra ganhar. Esse ano vai. Porra, é que a gente é muito otário, né? Na é. E mesmo você vira jornalista, é. você continua sendo otário. Eu lembro muito de uma libertadores então, do Flamengo, Vinícius Pacheco. É é 2010, tinha coisa pior do que isso. Cara, o Vinícius Pacheco é inacreditável. Você entra na área, pela esquerda, tem Adriano você precisa, um gol. você precisa de um gol Cara, é sobretudo falta de inteligência é. né? Sabe por quê? Você fala assim, eu tô, tô entrando na área, preciso de um gol Última bola do é. jogo Aí você tem na área, Adriano <laughs> e Wagner é. Cara, é a tua obrigação de falar Sabe o que mais? Eu vou jogar lá pra dentro Se eles perderem, foda-se, eu é. não tenho nada com isso com ele. O que é. eu tinha pra fazer, eu fiz Aí, Beleza. Ele fala, ele Aí você entra, você <laughs> cava a porra do pênalti Não, dobrando o joelho Caralho, se, ti, se ele tivesse assim, é. Naquela situação, Chile Última bola. Se, te, se ele tivesse tomado um tiro <laughs> da, da arquibancada, o árbitro ia falar: pegou de raspão! Concorda. Porra! E ele tenta cavar o pênalti. Eu quase enfarquei. Cara, A narração, sabe qual é o melhor desse lance? É a narração do Luiz Roberto. É. Tu narração... é não, lembro, não né? lembra? Eu vou te falar. Tá ah. vendo? Vinícius Pacheco pela esquerda, quando ele cai, ele. Não, Vinícius Pacheco! Pode, pode pegar, porra! Pode pegar! Pode pegar! Porra, cara! Aí assim, muita merda. Acabou pra é. ele depois disso também, Vinícius Pacheco? É, não, não Sui. tem como. Aí, beleza, caralho, muita merda. 2017. Aquele um jogo São lá de São Lourenço. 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 É. Não, o jogo de São Lourenço é um troço inacreditável, porque eu tava fazendo no dia, final <laughs> da Copa do Nordeste. Esporte e. Acho que esporte Bahia, eu acho. Eu tava na uhum. Ilha do Retiro. Tava na Ilha do Retiro. Comentando o jogo. Aí o, o coordenador falou assim: Cara, você quer que eu diga o que tá acontecendo? Aí eu falei: Não, não diz porra nenhuma. Uhum. Não diz porra nenhuma, que senão eu não consigo me concentrar no meu jogo aqui, uhum. pô. Jogo sério, final de Copa uhum. do Nordeste, importante pra caramba pro esporte interativo. Eu falei: Não me fala nada. Ele falou: Tá bom. Aí eu deixei o celular e não tava olhando nada. Aí. Porra, eram. São, em dois jogos, tem nove, tem nove combinações de resultados, né? Entre é. empate de um, de um. Das nove, oito classificavam o Flamengo. Apenas uma, uma só, eliminava o Flamengo. Aí beleza. O Flamengo uhum. foi 1 a 0 no São Lourenço. Rodinei. Gol do Rodinei, beleza. Aí o outro jogo era Católica e Atlético Paranaense. Aí a Católica faz 1x0. Beleza. É. Aí, início do segundo tempo. o Atlético empata. Beleza. Aí o Atlético vira, 2x1. Um. Aí o Flamengo toma o um empate do São Lourenço, 1 um a 1 um. Beleza. Aí a Católica empata, faltando 3 minutos, 5 minutos pra acabar. Pata. pum, 2x2. Dois dois. Aí nisso o jogo já tava no fim, aí eu falei, vou dar uma olhada aqui. Aí tava esse cenário: 2x2 dois dois e 1x1. Um um. Aí eu falei, tá bom, pô, 2x2. Dois dois eu... Só é eliminado se o Atlético fizer um lá e o Flamengo, e o Flamengo tomar um aqui. Aí beleza, aí vai lá, Carlos Alberto. Isso. Ficou esse. seis meses no Atlético Paranaense. Carlos Alberto. Carlos Alberto. <laughs> Ficou seis meses no Atlético Paranaense. Fez um gol. Esse. O gol que eliminou o Flamengo. E o Flamengo tomou. <laughs> 3 a 2. Beleza, aí eu falei, puta, 3 a 2? Aí nisso eu já tava. Uhum. Aí eu já mandei pro caralho, o jogo, acho que o jogo já tinha terminado. Uhum. Estava no pós-jogo. É, beleza, o jogo já tinha terminado. E eu olhando... Aí eu falei, pô, Flamengo, o Flamengo só não pode terminar. Quando eu olho assim, entrei no Live Score, no site ali, no, ah. no aplicativo, não podia ver, né? Entra... Aí quando eu olhei, acréscimos. Mais quatro, sei lá. Aí eu falei, tá pô. bom, quatro, beleza. Aí eu ficava assim, o, o atualizando, <risos> <risos> pra ver. Ah, fiquei aí aí e fiquei assim, igual um maluco atualizando. Uhum. Assim, uma coisa que não fazia nenhum sentido. <laughs> aí, numa das atualizações. 2 uhum. a 1 um, <laughs> pro São Lourenço. Aí eu falei assim, isso é uma ilusão de ótica, eu vou ficar atualizando que vai voltar para 1x1, um um. uma coisa que não é. fez o menor sentido. É. <laughs> e fiquei, tá lá, 2 a 1 um, 2 a 1 um. caralho, não aguentei. E o pior, o Fabão, que é o que toca o surdo no Arruda, uh -huh. vai caindo pra caralho. E ele, eu sou casado com a irmã dele. E aí tem um grupo da família, a gente fica toda hora um perturbando o outro com o Vasco. Beleza. Cheguei em casa, cheguei, saí do, do estádio, desesperado, mal pra caralho. Aí cheguei no hotel, mas não quis falar com ninguém, vamos jantar, vou jantar tá porra nenhuma, vou subir fiquei lá. Cheguei e falei, pô, o Fabão vai estar tá me escrotizando no grupo da família. Desliguei o celular. Dia seguinte, quando eu acordo, ligo o celular, vou no grupo da família. Sabe quando te mandam várias mensagens no WhatsApp? Tinha lá aquele mosaico de quatro fotos. Uhum. E no meio assim, mais 84. isso? Ele mandou, numa noite, 88 memes sacaneando o Flamengo. 88 memes, memes, memes sacaneando o Flamengo em uma noite. Aquele flamenguista todo sujo assim. É. É, é, é. Caralho, foi, beleza. Aí, voltando pra 2019. Tô lá. 2019 começa com o Abel, caralho, aquele merda é. do cacete, é campeão estadual jogando mal, parará. Acho que entra tá no banco. Da é. Rascaeta, que não servia, não queria o Arrascaeta, caralho. Aí tem um jogo. Eu não pedi isso aí. Tem um jogo, Flamengo e Atlético Paranaense, que o Flamengo ganha de 3x2 no Maracanã, é. que é um gol do Rodrigo Caio aos 50. Eu tava é. fazendo um camarada. Que o Flamengo, que o Flamengo ganha de 3x2, que o Abel sai vaiado, sai? escrotizado. É. Que a torcida é. não aguentava mais. Foi do é. tipo 3x2, assim, não sei como, Parecia que o gente um tá perdendo com o um gol do Cirino, não era? É? Isso. Que é, é gol do Cirino, aí o Flamengo empata e faz o gol aos aos, aos 50 anos. O Rodrigo cai, O Rodrigo cai é. de cabeça. Aí, beleza, esse jogo foi no domingo. Na segunda-feira eu tava lá trabalhando em casa. Aí tô lá, vou tô, falei, ah, vou dormir. Quando eu fui dormir, chegou um e-mail para mim. Era um e-mail de promoção de passagem aérea. Pô, esse jogo foi em maio, sei lá. Esse jogo, é. foi, no... Esse jogo foi no começo. É, foi próximo da... Foi esse jogo é a terceira rodada de brasileiro, se eu não me engano. É a terceira ou quarta rodada. Aí, passagem aérea. Eu entrei passagem pro Chile, em novembro. 500 reais. Aí eu falei, vou comprar. É um sinal. Aí eu falei, vou comprar. Vou comprar porque o Flamengo vai pra final da Libertadores. Eu comprei quando o time era treinado pelo Abel. Aí comprei e não contei para ninguém. Ele nem tinha foi... não, não. Já tinha sido demitido ainda não? Não, não tinha. Não. Ele é demitido depois, depois desse jogo. jogo. É. Depois desse jogo. O time da era treinado, porque ele é demitido na quinta-feira, se eu não me engano. Uhum. Aí beleza, comprei. O time era é treinado pelo Abel. Não contei para ninguém, nem pros meus melhores amigos. Aí beleza. Aí tô lá passando, passando aí. Entrou o Jorge Jesus, isso aqui. Aí chegou no jogo contra o Grêmio. No jogo contra o Grêmio, 5x0, aí eu postei. Tem, tem vezes que a gente faz umas coisas que não tem menor sentido. E essa passagem não era reembolsável, era uma passagem nada. de uma companhia pequena, não tinha nada. Eu falei: tem vezes que a gente faz umas coisas que não tem menor sentido. Tipo, comprar uma passagem pra final da Libertadores com o teu time na merda. <laughs> então, eu fiz e deu sentido. Aí eu comprei a passagem na época, tava 5 mil. E depois, 100, quando mil... trocou pra aí, mil, beleza, mas... aí, tra... aí começa, né? Aí começa. Que, quando eu postei isso, meu chefe, na época. Veio e falou assim, pô, como é que tu posta esse negócio dizendo que vai pra Libertadores? Eu falei, não, mas eu não disse que eu vou, eu falei só que eu comprei. Aí falou: mas por que, que você tá falando, não? Porque a gente vai ter, vai ter jogo da Champions em Madrid. A era final... PSG real, não era final, uh, não. não. <laughs> era um PSG real, depois tinha Nápoles Lívia, porque a gente ia fazer jogo. É. E a gente quer te mandar, não sei o quê. Aí eu falei, pô, cara, meu trabalho é meu trabalho. Se tiver que ir, eu vou, aí a é passagem. Eu falei, ah, foda-se, eu perco a passagem. É. Tem que... Aí beleza, aí ficou essa coisa. Aí deu a merda lá no Chile. Aí o jogo mudou para Lima. Pra Lima nesse meio tempo do jogo que o jogo foi para Lima, o pessoal falou: "Não, tá uma merda. O Chile tá em polvorosa Coates. lá, não sei o quê. Talvez a Comebol leve o jogo para Madrid". É. Aí eu falei: "Porra, cara, que que só... era no fim de semana? <laughs> eu ia chegar lá na sexta-feira, é. afinal era no sábado em Lima, em, em Santiago, Oxe, é. Aí eu falei, cara, se mudar pra Madrid, eu vou, vou, olha Botar que coisa ar. maluca, né? Eu vou é acertar mesmo. Vou acertar e depois é. não foi, foi pra Lima, eu não fui. Porra, foi maluco, porque tava eu e um outro flamenguista vendo o jogo, que era o nosso coordenador de evento. Você foi pra Europa? Fui, vi o jogo em Madrid. Ah, tá. É, tava eu João Junqueira, que é o coordenador, e a gente é flamenguista. E tinha um outro cara na equipe, Diego Vieira, que é tricolor. E aí ele falou: não, vou ver o jogo com vocês. A gente falou, nem fudendo. Não tem nenhuma chance <laughs> de você ver o jogo com a gente. É. Aí ele falou, que isso, que isso? Não faz sentido. Falei, não faz sentido caralho, é o caralho, pô. Meu time chegou depois de 40 anos na final da Libertadores, vai o Seca pimenteira, você filho uma da puta, eu falei, não pra você, porra. Não, nem fudendo. Aí falou, pô, Vacilo, Vacilo é o caralho. A gente viu no quadro do hotel trancado. E aí, maluco, a gente tava lá, aquele coisa, saiu o gol logo, que o Flamengo. Pô, é. o... E o primeiro tempo, o jogo do Flamengo não saiu. É. Porque muita gente assim. Muita gente diz que o Flamengo jogo, fez uma, uma partida horrorosa. Isso não é verdade. Não. O Flamengo fez o tempo ruim. Que se você pegar o segundo tempo, o segundo tempo do Flamengo já é melhor. Mas a crescer, é. a crescer, é, crescer... E, quando, e, e assim, do, dos 15 para frente, dos 15 para frente, o Flamengo já é melhor. Quando deu 30 do segundo tempo, eu cheguei para ele, pro João, pra esse cara, e falei assim, João, cara, faltam 15 minutos. Se o Flamengo jogar um pouquinho, ele empata. é. Se o Flamengo jogar um pouquinho, hum. ele empata. E foi o que aconteceu. O Flamengo tiu, começou não, a jogar tiu. bem. É. Ele sai o Gerson, que o Gerson fez uma partida vergonhosa. Sim, é. O Gerson foi muito mal naquele jogo. E entra o Diego. O Diego melhora o time. Isso é importante. É. O Diego melhora o time. Aí, a partir dos 15 ali, o Flamengo começa a jogar bem. A partir dos 30, o Flamengo começa a jogar bem. O gol não sai, tem chance. O Gabigol finaliza lá, não sei o quê. E na hora do gol que sai. Do 1x1. Um. Do 1x1. Um Pô, a gente só comemorou depois que saiu o replay. Esperando pra... o VAR, né? Não, esperando o Gabigol. Tá, o Gabigol tá atrás da linha da bola, é, né? É. o Gabigol aparece livre, você Sim. na correria lá, caralho, ele ficou chorando. Tu assim também, cadê? Eu falei, eu cara, cadê é? Porque, porra, com, na era do VAR, Exatamente. de repente o cara tá lá e quando tu vê que ele tá claramente atrás da linha da bola, o cara chorei pra caralho. Tanto é que quase que eu não vi o gol do 2x1 direto. Caraca. Quase que eu não vi. Porque a é, chorando primeiro. É, é, então assim, aí já tava chorando, aí fudeu. 2x1, é. de maluco. Em Madrid. Saiu, em Madrid, saiu no meio da rua em Madrid, saímos pra um lugar pra beber. E aí eu tinha feito uma promessa de ficar um ano sem beber refrigerante. E aí já, pô, eu sou gordo, né? Parado com refrigerante. Aí foi foda. Aí já, já tinha que caçar lugar em Madrid, que vendia chá, e tu não achava. Eu, uhum. Chá tipo chá de matilhão, uhum. tipo, tu não acha. Uhum. Aí eu pedi, não tem chá tem? Quando foi ver, era um chá quente. Eu falei, puta. Aí eu falei, não, Campeão mas tá bom. Da um chazinho. E agora velho. eu fiz é. uma que faz menos sentido ainda, né? Uhum. Um ano sem tomar sorvete. Porra, é promessa? Uhum. Porra, e pior que é minha, minha, uhum. minha mulher é vascaína, minha filha é vascaína, meu filho é Flamengo. Aí ficam desacaneando. pô, esse sorvete tá bom pra caralho Putz. na minha frente. Pô. Não, na Copa eu fui numa festa, uhum. tem uma, a FIFA fez uma festa pra imprensa lá na quinta antes da final. Open bar de final. sorvete. Não. Tu entrava na festa, assim, do uh. lado, eram três. É, três frigoríficos de Hagendais. Uh. Liberados. Não, eu falei, não é só sorvete, é, é só era, Eu falei, é. meu pai do céu. Cara, sensacional. Caralho. Só mandar um abraço aqui nessa, nesse restinho de resenha pro Guilherme Coreixa, que tá assistindo a gente aí, show é, de bola. Isso é um picareta. <laughs> Pergunta pro VSR com o é ser ídolo de uma geração. Não, essa porra de ídolo é mentira, é. isso não existe. Manda ele, manda ele trabalhar. Vai trabalhar o vagabundo? Valeu, Guilherme, um abraço, tamo junto, hein? Seguinte, cara. Você sabe de quem ele é marido, né? Sei, sei. Ah, tá. é. Eu não sei, tá. Seguinte. De quem é. É, assim. é, não sei se pode falar. É, tá falar. bom, tá bom. Seguinte, olha só. Charla Podcast, sempre com a forneira original. Hoje o Vitor Sérgio comeu uma pizza. Vamos lá, pizza pra casa do Vitor Sérgio também. Ah, Duos, Vitor, é isso? tem em São Paulo agora, tá? É, ah, tá, aí, tá Então, Então eu vou guardar o crédito pra usar ah, lá em São Paulo. <laughs> que aqui eu vou ter que dividir com todo mundo na casa da minha mãe. Não, <laughs> Deixa pra guardar o crédito Guarda lá em o crédito, São Paulo. Vai lá. Tem, tá. ah, lá, tem lá, tem lá. O Mário Jorge, técnico sub-20 no Flamengo ah, também. Agora, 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 não é ele que tá ganhando, não, ele voltou, ah, ele voltou. pô. É o auxiliar ah, dele. Tá é. Tá arrebentando? esse moleque é bola. Ele Ram, o meu comprou outro Gilmar e Jorge lá. Tem uma lá pra ele. Mas nós voltamos da tela. Forneiro original, a melhor pizza que você pode Muito pedir. Muito boa, hein? Muito boa. Eu tava, e eu tava. Fiquei da outra a vez. Na expectativa. Falei, pro é. gordo já ficava. Fiquei... Eu poderia ter comido a pizza da Forneria. <laughs> Vai receber em São Paulo. Não, aí já tá bom já. Ó, é. <laughs> QR Code tá na tela. E aí você aponta o celular pro QR Code. Sim. Cara, eu não tô acostumado em ver o comercial nos cortes aqui, que eu falo assim, patrão maluco! cupom charla10 ilimitado, porque antes era limitado, né? Você podia por usar school. uma vez só. CPS, Agora não, né? você pode usar o cupom charla10 direto, quantas vezes você pedir, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. Boa. Na Forreiro Original, que é a melhor pizza que você pode pedir, franquia se espalhando por todo o Brasil, chegando em breve em Orlando na Flórida, e é isso, Vitor Sérgio Rodrigues vai receber porque ele escolheu em São Paulo. Em São Paulo, em São Paulo. <laughs> e o seguinte, Leid foi lá da Green Run, né? Mudou o QR Code aí, meu parceiro. Agora aí, ó. sim, ó. QR Code na tela, o melhor e mais fácil site pra se apostar é a Green Run. Apontou o celular agora pro QR Code, você cai na Green Run e o seguinte, ó, já ganha 10... Pratas pra apostar na conta do Charla, beleza? Exatamente. Chama um amigo, ganha mais 10 e você pode chamar até 6 amigos, então você vai ficando com a carta cheia pra fazer a sua aposta, beleza? Essa Exato. é a parada, né, Betão? Aproveita aí, tá? Pô, NBA, NBA tá bombando vários NBA, jogos. NBA, é, E ir, lógico que tá come... vai começar daqui a pouco aí, dia 12 já começa o estadual aí do Rio de Janeiro. Você tem. Pode fazer a. Pô, que tá indo? Carioca, super carioca. Pô, não, Flamengo e Aldax. <laughs> Flamengo sub-20 com Aldax. Você vai estar tá lá, pô, pagando. <laughs> 20 a cada real apostado é. com a vitória do Alda, que você pode de repente dar sorte. Vem amistoso, tem um Vasco e River Plate sim, viu aí. Sim, tá ligado? É? Isso? Não tá sabendo. É. Estados é. Vasco e River tem outro time. É. Não, aí é Vasco e Inter Miami. Inter Miami, mas por quê? Tá? É. É. é o time do back. É o time né? do back, É, é. é verdade, real, onde o Messi pê. parece que quer é. é jogar um dia. É. Mas tem Vasco e River, irmão. Olha aí. Vasco e River. É. Então, ó, muitos jogos pra você apostar. Temporada europeia, né? Rolando aí, irmão. Hoje teve Manchester City e Chelsea. Mas tá vendo 1 a 0 é, na Premier League, exatamente. É. Tava 1x0, não vi com o É, eu tava vindo né? pra cá, tava 1x0 também. Primeiro tempo, o Chelsea é. tava dando um sufoco, bola na trave. Isso, ó, aponta o celular agora pro QR Code, você já cai na Green Room, e melhor e mais fácil, o site pra ser você... apostar. Aposte com responsabilidade. Exatamente. Beleza? Ganha 10 reais aí. Pô, não é possível, cara. Tô elogiando? Cadê, cara? Você tá não no... mandou, não. Tá no, no YouTube. Cadê o YouTube? Tá aqui. Ricardo Ferreira, VSR terá sempre meu máximo respeito. Uma vez, discordei de postagem dele no Twitter e cheguei rasgando nas palavras. <laughs> Gosto disso. O VSR não apenas me respondeu com toda a educação, como também ainda foi super gente boa. Me quebrou. Não, é... é não, então eu falo isso. É... Redes sociais é pode. Se você não, não quer... Uma coisa é eu quero chegar agredindo com, com é. palavrão, aí beleza. Eu só bloqueio, mas... Se você, não, se você tá na, na rede social achando que vão concordar sempre com é. você, é melhor sair. Então, o cara chega ali, mesmo que ele chegue duro, assim, beleza. Se, e, e não é só falar palavrão, o um cara fala assim, ah, porra, babaquice, aí beleza, uh -huh. acho que tá tranquilo. O cara chega, pô, tu é um filho da puta, aí é, não, aí é, é diferente. É. Mas o cara chega ali discordando, já vários, vários, vários. O Ricardo, acho que eu, eu lembro qual foi, qual foi o caso. <laughs> Tem um caso de um, de, um, de um professor lá, o Wanderson Marçal, professor de São Paulo, que pô, tudo que eu escrevia ele discordava de tudo, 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 quase tudo, uhum. tudo. Aí eu falei assim não, eu vou parar para olhar e tudo. Aí eu comecei a ver várias coisas que ele falava tinham sentido, outras não. E depois a gente começou a conversar. Ele é um professor lá num numa, numa região pobre em São Paulo, não sei o quê. Ele falou pô cara, é, você não quer gravar um vídeo para fazer uma palestra aqui para meus alunos falando sobre profissão? Cara eu falei, eu faço melhor. Uhum. É, me diz onde é que tu escola que eu vou lá e dou uma aula, uma palestra presencial. Aí fui lá, falei, fiquei, tipo assim, aí no, na prática, até falei isso depois, o cara me ajudou, né? Assim, porque várias coisas que eu achava e que ele me ajudou e É Cê troca, ó. né? É troca, né? Então é. É, eu não tenho problema nenhum. Às vezes, por exemplo, minha mãe, minha mãe vê algumas pessoas me criticando, aí fala: porra, que absurdo! Eu vou responder. Eu falei, mas não responde. Ela falou, quantas, quantas você vê elogiando? Ah, muito mais. Eu falei, então, pô, é, é, ah, do, também do mesmo jeito que as que acham que eu sou bom, tem gente que acha que eu não sou tão bom, normal. Então, se os caras cara chegam né, aí, agressivo, não, aí, aí não. É... É só, aí eu, é só é ignoro, muito... eu só ignoro, ah. eu só ignoro. Mas se o cara chega criticando ou dizendo que eu fui incoerente, beleza. É. Não tem problema, como eu disse, só os idiotas e os mortos não podem de opinião, né? <laughs> Exatamente. Essa é a frase que finaliza a segunda participação de Vitor Sérgio Rodrigues, que voltará ao Charla ah, Podcast. Vamos fazer é o seguinte, Matheus, já vamos deixar marcada pra janeiro do ano que vem. Que só assim só assim você não precisa ficar uh, uh, stalcando a minha vida. Só assim você não precisa. É. Só assim você não precisa ficar olhando, papai. Nem minha mulher para isso é. O cara tá, da... porra, tava no pagode, o cara não precisa é. deixar marcado, que aí você já fica já pra ano que vem, né? Dá um medo, né? <laughs> Não, eu não, eu tô tranquilo. Eu ando sempre na linha. Eu ando sempre na linha, mas, pô, uma vagabunda aí que, que ele tá querendo trazer, que o cara anda errado numa ah, dessa ele é. fala, ó... Ou você vem, ou a, sua <risos> esposa, <risos> ou a sua esposa. vai saber onde você tava <laughs> dietado. Vamos é. é. <laughs> pra mim, Sérgio Ardini. Boa! Mais um show do VSR aqui, muito legal. Cada vez mais, seus fãs aqui, todo mundo, né? Muito obrigado, todo mundo. Obrigado, beleza, legal, obrigado aí. Precisando só ligar, falar. Tanto em São Paulo, marca aí pra gente, pra gente falar lá. Pô, Com show certeza. de bola. Valeu. Sempre uma resenha maravilhosa. É isso. Abraço. Galera, valeu se for Charla Podcast. Próximo, quando é? Por enquanto. Quarta-feira, já pode anunciar o convidado? João Guilherme estará Porra, aqui na quarta-feira. É Tem assunto, hein? gente boa, não gente é boa. <laughs> E tá sa saiu da ESPN. Né? tá indo lá é. para Paramount, vai na é. Libertadores lá. Mas ah. um desafio pro nosso João. É. É. Exatamente. É. João, João Guilherme na quarta-feira, por enquanto. Pode já rolar. Já deixa o meu abraço aqui que sou fã. Pô, show de bola. E pode rolar convidado antes também, a gente vai avisando aí Isso nas aí. redes sociais, beleza? Está ligado. Valeu, galera. Aquele abraço. Charla Podcast 2023. Vamos com tudo, é nóis. Valeu.